Não, Rick. Ed, você já apresentar? Eu vou o Marco, mas não se apresenta ainda, não, Marco. Sei lá que Posso você. apresentar? Jogo do Cal e do Argo. Eu falei pra não apresentar, porra. Eu engasguei com a água. Tá bom. Vamos lá. Cara, o Marquês Argos. Agora não lembra que é o Marquês. Ele lembra da infância dele, quando ele era herdeiro de um condado. Você se lembra do inverno e de uma quente pele de urso que foi caçado pelo teu avô e que já estava na tua família há muito tempo. Essa pele de urso aquecia a tua cama. Junto da tua cama havia dois cães que se enroscavam ali debaixo para se proteger do frio e também te aquecerem você. Às vezes, o inverno na Floresta dos Sussurros era rigoroso. E quando o Argos tinha ali pelos seus 5, 6 anos, ele lembra bem de quão frio podia ser o norte. E como ele gostava de dormir com aqueles cães. Ele se esforça para lembrar do nome dos cães que ele tinha na infância. Ele não lembra. Mas esse é o único incômodo que ele tem. Porque ali aquela cama tá quente e tá confortável na sua casa, naquela nostalgia da infância. Parece um lugar protegido. Quando você ouve o grito de uma mulher e levanta. A agonia ali que você estava sentindo, tentando lembrar o nome dos cães ali e não lembrava, mas está tudo bem, fica maior. E você fica preocupado, é a sua mãe. O grito parece da sua esposa, mas você não lembra disso na hora. Afinal de contas, quando o Argus tinha 6 anos, ele não tinha uma esposa nenhuma prometida. Ele ouve o grito e acorda, ele quer dizer, e se levanta. Se levanta da cama, o grito é dentro do sonho, é dentro daquela memória. E embora tivesse muito ruim sair daquela cama quentinha e ir para aquela brisa gelada lá de fora, ele quer fazer uma coisa, ele sempre quis ser um herói, ele sempre foi um herói. E ele pega a espada dele de treino, de madeira, que ele botava do lado da cama para treinar, e sai bravamente para querer fazer alguma coisa, como se fosse salvar uma donzela em perigo. Só que quando ele chega lá fora, ele encontra monstros. Monstros como aqueles que ele viu no pântano, já quando era um homem adulto. Só que ele não era mais um homem adulto, ele não estava mais com seu esquadrão de elite nem com sua espada. O Argus volta correndo para a cama com medo. E quando ele volta, a cama já está gelada. Aquela quente pele de urso, que aquecida e cheirosa ali que você tinha ali como uma memória da infância, tá gelada, fria e velha agora. Ela tá velha e fedorenta. Tá fedendo como os cães mortos no do teu lado. E aí você acorda. Ao acordar, Caralho. você está com uma manta fedorenta de pele de urso. Não, não é aquela da tua infância. A da tua infância era uma pele de urso negro. Essa é de um urso pardo, que é bem maior, combinando com a cama bem maior que você tá agora. Assim como um urso pardo é muito maior que um urso negro, você tá na cama de um lorde, não a cama de um herdeiro, não a cama de uma criança. E nessa cama de lorde, aquecido por uma mulher que tá dormindo, você se levanta se perguntando onde você está. Cara, eu me levanto assim, eu procuro logo a minha espada, minha armadura. Elas estão ali, não colocadas do teu jeito, tá? Elas estão jogadas como você não faz. Como quem chega bêbado e larga a roupa espalhada e você não faz isso. Mas parece que você fez ontem à noite. Agora você está sentindo um pouco da dor de cabeça, da ressaca e um gosto de vômito na boca. Ou de outras coisas. Você estava com dois ferimentos, né? Você pode remover eles. Ou melhor, faz o teste de resistência. Virgou com resistência. Com a dificuldade. A dificuldade mais alta quando você está em alta atividade. Peraí. Batimento. A dificuldade mais alta quando você está em atividades cansativas é formidável. Porém, você está com boa comida. Está bem alimentado. Então, faz uma dificuldade desafiadora. 2 graus, cara. Pode remover todo o ferimento, mas pode deixar 2 frustrações no lugar. Porque sim. Ressaca. Tu tá com uma ressaca, uma dor de cabeça, tu tá confuso e tu tá frustrado. Tá. Tá com um puto, assim, tu já levanta incomodado ali. Tu tá desgostoso totalmente. Frustração. Eita, frustração, teu medo. Não, tô mesma coisa, pô. É um nível de vontade. Ah, não, é verdade, tu Eu tem sou menos três vontade. Eu tô frustrações. maluco. Tô doido, tô doido, tô doido. Como é que recupera a frustração? É interpretando os vícios, é? Tem que ter uma cena. Não importa quantas vezes na cena, tá? É o número de Tá. cenas. É o número de cenas interpretando aquele vício. Cara, eu me levanto ali, cara. Pego a minha espada. Aí vou fazendo barulho assim, tá ligado? Mexendo na armadura, vendo se alguém mexeu nas minhas coisas.
Cara, tu vai lá, tá tudo mexido, o quarto tá mexido, só que o quarto não é teu. Não é, não, você não está na Torre Negra. Tem uma janela ali? Uhum. Fechada. Olha fora da janela, cara, onde é que eu tô? Eu abro. Tá fechado. Só lembrando que você pode interpretar o vício ou a virtude, Ted. É, não os dois, tá? Um ou outro. Essa janela aí, mano. Abre essa janela no chute, no muro, foda-se. Tu abre ela ali, é uma janela pesada, bem reforçada. Tu tira ela, abre ela e tu vê que tu tá num castelo. Um castelo bem maior do que o teu. Tá nevando muito lá fora. E tu percebe que a mulher se encolhe ali. Ela se encolhe, meio assustada, e você ouve uma voz preguiçosa dizendo frio. E você vê ali fora um pátio cheio de neve. Castelo, homens, guaritas, tá muito militarizado lá fora. Eles estão carregando seus estandartes. E tem o seu estandarte tá pra todo lado. E é um castelo. E tu pode saber onde tá? Pode saber onde você tá, cara. Você pode fazer um teste de status com criação. Memória. Não, memória é melhor. Faz um teste de astúcia com memória. Seria difícil. Se for no Trevo das Águas. Não é no Trevo das Águas. Cara. Mas não tenho mais dois? Ah, porque eu tô com menos dois. Pô, difícil, Rock. Sim, difícil o teste. Cara, você não. Cara, a princípio ali pra você. É como se você estivesse em... Não, cara, não dá pra forçar muito essa falha crítica, não. Você só não faz ideia de onde você tá. Nada faz sentido, você não tinha que estar aí. Porra, é essa? Eu tô sonhando. É o sonho, pô. Deve ser mais um dos seus sonhos. Eu vou vestindo minha armadura ali e eu pergunto à mulher. Onde é que nós estamos? Brigando tá muito... assim mesmo, entendeu? Puto, mano. E vou fechando a janela ali, porque tá frio pra porra. Aí ela levanta-se e ela fala... tu vê que ela... tá coberta assim, com frio, ela diz, no seu quarto, milord, e você reconhece ela. E eu olho assim, passa assim a mão na cabeça, tá ligado? O meu quarto. Aí ela... senta ali, cara. Aí ela diz assim, aí ela senta do teu lado, assim, ela diz, no Trevo das Águas, Marquês, o senhor é o... o senhor é o xerife do rei, como dizia, como disse ontem à noite, e como ele mesmo lhe proclamou. Aí ele diz assim, como ele mesmo te proclamou antes de deixarmos a capital junto, lembra-se? Olha pra ela ali. Ela tá vestida, cara? Como é que ela tá? Não, cara, ela tava nua ali, ela só tá enrolada naquela tamanho de frito, deixou a janela aberta. Uhum. Ela tá só emboscada assim, mas tá do teu lado. Eu fecho ali, eu falo. Levanta, fecha assim, e quando você faz isso assim, fecha o negócio, ela bem melhor. Aí tu vê que ela tira assim, sem nenhum pudor de você ver o corpo dela nu ali. Ela tira a pele do negócio. Tira a pele de urso de cima dela, se levanta e diz... aí ela diz assim, estou faminta, vou mandar buscar algo pra gente. Faço que sim, assim com a cabeça. Eu vou me vestir ali. Ela faz isso da porta, cara. Quando abre, ela fala com guardas que estavam lá em prontidão. E manda com quem é uma criada lá, entre e traga mais lenha pra lareira, que ela reclama que tá muito... Ela fala com muita autoridade, ele dá um esporro na mulher, fala que tinha muita pouca lenha e que a chama baixou muito. E que tá um gelo no quarto. A pessoa vai fazer isso, ela manda trazer água quente também e dá várias ordens ali, como se fosse a senhora da casa. E entra de novo e entra e vai até você pra depois colocar a roupa dela. Aí ela pega assim... Enquanto ela tá fazendo tudo isso, eu vou me vestindo ali, botando minha armadura, botando minha espada, me vestindo novamente. E eu vou tentando pensar, mas como foi que eu fui parar aí, cara? Uhum. Tipo, sabe quando você tá com a corda bêbada e fica tentando juntar os fragmentos das memórias, os flashes? Sim, cara. Cara, faz um teste de vontade com dedicação. E agora, nessa situação, eu vou pedir um teste formidável. Caralho, outra falha crítica vem aí, hein? Caralho. Não lembro de nada. Cara, esse menos dois não. Mata minha ficha. Sério mesmo. Cara, quando você se esforça ali pra lembrar de alguma coisa, e só que a cabeça só dói. Na verdade, tu só tá... É como se você quisesse dormir de novo, como se você tivesse incomodado. Na verdade, você tem... Você fica meio receoso, você fica culpado, tá? Você fica com medo de se lembrar. Como se você tivesse tomado uma intriga, assim, sabe? Uma intimidação de Sim. que não mexe com isso. Fico meio assim, bugado, tá ligado? Uhum. E quando eu terminar de me vestir ali, eu vou só sair, cara. Com licença, vou sair. Aí ela de... E ela vai
te seduzir ali, cara. Não vai querer ficar... está uma manhã gelada, Argus. Por que não passamos ela aqui no quarto? Não quer comer aqui comigo? Ou... Puta, assim, tá bugado, aí tu mano. Fica... Aí ela vai passando o dedo assim no teu braço, sabe? Assim, ou voltarmos pra cama. Eu tenho muitas coisas pra resolver. Sai ali, meio quase ignorante, cara. Claramente puto, entendeu? Cabelo todo bagunçado assim. Uhum. Capa toda suja de cachaça, sei lá do quê. Entendi, cara. Aí eu saio ali da porta. Quem é que tá na porta ali, cara? Eu conheço? Cara, são homens do teu esquadrão ali. São homens de confiança. Eu bato logo no peito de um assim. Sentido! O cara do lado ali assustado disse, senhor Marquês, me acompanhe, elemento. Você sai ali, mano. Ele vai contigo. Que aquela ressaca que dá vontade do cara ser jogado na janela. Tu tá com essa aí mesmo, cara. E tá frio pra caralho. Tu botou roupa de mesh, botou armadura. Tu tá saindo, tá bastante frio, mas ali dentro do castelo, quando você sai, vai andando pelos corredores, ali é um pouco mais quente. Quando você vai se afastando, indo pra direção de uma janela, vai ficando bem mais gelado. E tu percebe que os quartos estão cheios e tem outras pessoas ali. É um lugar que... É um castelo com uma corte... Que tem corte, é isso que eu quero dizer. Eu pergunto logo ele ali. Onde é que estão minhas coisas? No seu quarto, senhor. Da onde saiu. O meu baú tá lá também? Sim, senhor. E como ela foi para lá? Você a levou para lá, senhor. Eu faço assim com quem ajeita o cabelo, né? Aí passa a mão assim na testa. Aí, cadê o Sr. Cal? Minha mente apagou, deu lá deitado perto do ovo e aí eu só acordei aqui, só lembro aqui. Tu, cara, com falha crítica, tu mal lembra do ovo, na verdade. Tu lembra que tu tava conversando com o seu Cal. Tu lembra de conversar com o seu Cal, mas aí, naquela parte que ele sai voando e essa parte sobrenatural é até um pouco mais nebuloso pra você, porque pra você é meio pesadelo. É como se aquilo fosse parte dos teus sonhos ali, do teu pesadelo. Uhum. O que você tem certeza, o que você lembra... Nosso jogo acabou ali, não foi não? Sim, mas o que você meio que tem certeza é que você estava com ele, sim, viajando, que você decidiu ali com ele mostrar o ovo de dragão, mas tu lembra de... Mas até do ovo tu não lembra dele direito. Cara, eu digo, cadê o Sr. Cal? Quem, senhor? Sr. Cal Panoptes. O cavaleiro que veio comigo da capital. Aí ele diz assim, deixa eu pegar tua comitiva aqui, só pra eu lembrar os nomes. Aí ele diz assim, o senhor chegou aqui, senhor, o cavaleiro que veio contigo, eu achei que ele tinha outro nome, ele acorda bem cedo, não ficou pra, não, ele foi dormir cedo ontem, durante a festa, durante o banquete, comeu alguma coisa e se retirou. Como eu fiquei na sua guarda até agora, eu não o vi depois disso. Mas desde que chegamos aqui, ele todos os dias ele acorda cedo e vai verificar as defesas, como o senhor mandou. Eu olho assim pra ele, aí eu faço assim com a cabeça, sabe? Achando estranho que eu tenha mandado ele verificar as defesas, tá ligado? Bom, me leve até... Eu vou descendo ali, cara, como se eu soubesse onde é o Salão do Duque ali. Beleza, cara. Você vai... Vai lá, vai procurar pelo salão. Eu consegui, mas sem ficar me perguntando, entendeu? Uhum. Você vai pra lá pra procurar pelo salão do Duque. E você encontra algumas pessoas que usam por você, nobres que você não faz ideia quem é, mas se curvam pra você. E se dirigem com propriedade, como te conhecesse, assim. Bom dia, senhor. Foi um excelente banquete ontem. E depois essa menina falou assim. Ela tava lá na corte também conversando com esse rapaz e diz que foi. Que ontem foi muito divertido, assim. Uma manhã, tá rapidinho, Ed. Caralho, Ed. Eu acho que eu tô no inseto. Voltei. Ela diz ali que foi bom dançar contigo ontem, cara. E um outro cara que você reconhece, esse tu reconhece, tava conversando com o filho dele ali. Que você sabe que é o filho dele, por óbvio. Mas ele só te cumprimenta de longe, assim, meio. Esse oso ali, meio que como quem não tem muita intimidade, diferente dos outros dois. Mas isso não é só pessoas que você tava passando ali, quando chega até o salão. O guarda vai te levar até a porta da frente, que vai lá pra fora, pro pátio que tá cheio de neve. Aí eu olho ali pra ele e falo, cadê o Dastan? Aí, Dastan... Tu falou com quem? Com o teu guarda ou com o barão?
É, eu ignorei as duas meninas. Ah. Aí ele diz assim... A menina e o cara, e perguntei pelo... Aí ele diz, você o mandou de volta para a Atalaia Norte, senhor. Disse que não queria mais vê-lo aqui. Aí eu olho assim... E quando aí, ele partiu? Aí ele já tem... acho que já são... já faz 3 ou 4 dias, senhor. 3 ou 4 dias? Aí ele... E quando você pergunta isso falando meio alto, o Barão Tainix vai dizer assim... Você disse que por pouco não arrancou a cabeça dele, senhor. Mas a intervenção da sua irmã o salvou. Eu peço... ela não está aqui para interceder por mim, mas eu gostaria de pedir para ir para a Atalaia Norte também, para visitar o túmulo de meu amigo, se o senhor permitir que eu vá dessa vez. E quando ele fala ali, cara, ele fala meio que com a voz muito mais baixa, ele não tem mais aquela pompa que ele tinha da outra vez, e inclusive tu vê que ele tem um nariz meio torto, um olho roxo, e talvez esteja faltando um dente, mas ele tá meio que falando baixo e escondendo, sabe? Eu faço que isso ali, cara. Ele, obrigado, senhor. Aí ele chama o filho dele assim, cadê o nome desse moleque? Vamos, Naivon. E ele, vou botar o nome do moleque aqui, Daimavon. Onde é o território dele, o Rock? Daimavon Dornarius. Cara, tu não sabe. E ele só chama o filho dele ali, cara, eles vão deixar o local, vão sair pra aquela porta lá que tá cheia de neve. Fico olhando sem saber o que tá acontecendo, perdi de total. E eu falo ali, agora mais baixo. E onde está a Madi? Aí, calma aí. Aí ele diz assim, eu vou mandar chamá-la, senhor. Claro, peça que ela venha até o meu quarto. Eu vou virar ali no meio do caminho ali. Você... Tu volta, então tu não vai até o cavaleiro. Tá, tu volta, muda de ideia. Peraí. Não, vou deixar isso pra depois. Tá, então você volta pro teu quarto, cara. E quando tu chega lá, tu vê que a baronesa, ela já tá vestida. E, na verdade, tem uma aia ali que tá terminando de colocar tá terminando de abotoar o vestido dela. Tem comida na mesa. E, sim, tem uma mesa, como se fosse uma pequena mesa de jardim que foi colocada pra dentro. Não vale nada lá fora nesse frio. E tem duas cadeiras tem duas cadeiras de ferro. Uma delas já está... uma delas ali já está puxada ali ao lado da baronesa. E enquanto a outra está guardada como se estivesse ali esperando. A Mayra dá um sorriso quando te vê. E diz... O chá ainda está quente. Sentar ali, eu falo ali. Sente, ela dispensa a Aya com pressa. E se senta do teu lado, cara. Pega um pedaço de bolo de milho. Sorri para você. E diz... está tudo bem? Onde ficam as... Esse lugar não é o Trevo das Águas. É, sim. Aqui é o Portão das Águas, senhor. Se fosse o Portão das Águas, seria um teste difícil para reconhecer. Só por ter... Então, tá muito diferente do que você já viu ou lembrou. Quando você... aí frequentemente, né? Não, na verdade, tá diferente do que você já viu ou lembrou de antes. Está estranho o lugar para você. Aí eu falo. Está muito diferente. Um lugar estranho. Aí ele diz assim, com tantas mudanças... Aí ela diz, já há dias que... já tem uma semana que o sol não nasce, está deprimente. Eu estaria morta de tédio se não fosse por você. Aí ela, tome um pouco... mandei fazer um pouco... mandei trazer um pouco de boldo para colocar no seu chá. Vai melhorar a sua dor de cabeça. E ela ri. Tu me responsabilizar por isso. Aí eu vou ali, tipo, meio que no meu baú, cara, onde eu guardo minhas coisas ali. Uhum. Né? E vou abrir, cara, ali sozinho, só eu mesmo, vou me levantar ali, sim, comendo alguma coisa e vou lá. Tu encontra algumas roupas, cara, parece que são roupas que te servem, mas não são as suas. São roupas pretas, roupas de nobre, roupas melhores, algumas até melhores do que você tem, tá? Mas não são suas, ou você não se lembra delas. A maioria é nova, pretas, todas pretas, com alguns adereços vermelhos, é claro, mas majoritariamente pretas. E não, nada do ovo. Raiva, mano. Levanto com raiva e jogo no chão. É um enterro? A roupa toda preta? E vou sair do quarto ali de novo, cara. Igual um sequelado mesmo. Me dá um minuto, Ed. Tava numa chamada aqui. O que rolou? Pô, tô num sonho dentro de um sonho aqui, cara. Voltei, cara. Eu acho, né? Pode dar, ou então o espírito me encarnou por um mês aqui e eu não lembro nada. Vou mudar a música aqui, cara, que agora você tá comendo... E ela... Foi mal, cara. O que você tá falando agora, por último? Que eu me levantei lá, olhei o baú.
Aí joguei as roupas no chão, reclamei que só tinha roupa preta e ia fazer a menção de sair de novo ali dali. Não, não, é, não como se você não usasse preto, né? É, as coisas da tua casa, tem vermelho. Com toda preta, pra entender se era um enterro, entendeu? Ah, tá. Tu vai revir assim, aí ela diz assim. Ah, eu poderia. Ela diz, ah, eu teria todo o prazer de lhe arrumar um guarda-roupa, algumas roupas novas, Argos. Cores lhe cariam bem. Vou providenciar. Eu faço que sim com a mão, assim mesmo, como quem não... Tá entendendo? E toda hora eu fico me perguntando o que é que aquela mulher tá fazendo ali, entendeu? Cara, ela tá muito à vontade. E nem parece ser a primeira noite que ela está aí. Sim, é isso que eu tô pensando, cara. Eu tô tentando imaginar por quanto tempo eu... É, exatamente. Aí eu saio ali do quarto de novo ali, cara, e eu digo pro guarda, onde está minha carruagem, as coisas que eu trouxe da capital. Aí tu falou isso com o guarda na porta, né? É. Aí ele diz assim, você mandou que trouxesse tudo para o seu quarto, senhor. Não tem nada meu aqui, cara, nada meu. Aí ele diz, sua carruagem e seu cavalo está no celeiro, mas não há nada, mas não há nenhum bem pessoal além disso. Você quer que quer perder alguma coisa? Aí ela, já que você falou com o guarda na porta, ela ouviu, né? Ela tá ali no quarto. E ela diz assim, eles não sabem onde colocou o Argus. Ninguém sabe. Ela fala ali, da mesinha de chá dela. E onde você colocou? Ela diz... Eu falo ali fechando a porta e pegando na espada, entendeu? Aham, ela diz... Ela fala assim, eu lhe perguntei tantas vezes, mas eu entendo. Eu sei muito bem que eu não sou sua esposa e não tem por que confiar em mim. Eu sou sua esposa e não tem para que confiar em mim. Os seus deveres com o rei... mas eu poderia lhe ajudar nos seus deveres com o rei se você me dissesse o que está fazendo. Ela diz assim, eu posso ser muito mais útil do que... Eu posso ser útil de outras formas, não somente na sua cama. Eu fico olhando pra ela assim, cara, com a cara fervilhando assim de ódio, entendeu? Uhum. Não, não é nem dela, entendeu? Tipo assim, caralho, como é que eu não lembro, cara? O que aconteceu, cara? Aí eu olho pra ela e eu vou lembrar. Tenho certeza que eu vou lembrar. Aí eu vou sair do quarto ali, cara. Uhum. E eu vou correndo lá pra fora, cara, pro frio. Beleza, tu vai, corre pra fora. Tu vê os seus homens acabam chamando atenção ali quando tu aparece. Vários homens batem incontinência pra você ali do jeito que... Você destruiu eles. E lá fora você vê aquela movimentação de guerra. São tropas ali fora. E homens ali que estão no comando. Não, nenhum deles é o Sorcal. O único que você reconhece entre aqueles estranhos e os homens da sua guarda pessoal que te acompanham é o Sor Carter. Ele tá ali, cara, com uma grossa pele de urso. Conversando com um cavalariço ali que tem... Que parece que tá guardando o cavalo dele. Ele parece que acabou de vir de algum lugar. E ele... aí ele diz assim... Marquês Argos. Acabo de retornar à capital. E o rei... Ficou muito surpreso com as notícias. Que notícias? É melhor nós conversarmos. Pegue o cavalo e me acompanhe. Aí diz, não é melhor ir lá pra dentro? A neve está fofa. O meu mal conseguiu chegar aqui aí, sem quebrar uma pata. Eu olho pro outro cara. Tu vê que ele tá com um casacão grosso de viagem ali, de urso e de... E ele foi... Parece que chegou às pressas da capital, entendeu? O cara viajou no meio dessa neve. Que é uma neve forte, você tá muito mais... Lembra que eram poucos flocos que nem cobriam a grama? Sim. Agora você nem vê a grama. Eu me abaixo ali, cara, eu meto ali a mão na neve, pegando a neve. Suja, é uma neve que foi machada por muitos soldados. Não é aquela neve fofinha, bonitinha de filmes. Mas você pega ali na tua mão e tu só sente o gelado. É algo urgente? Sim, senhor. Aí eu dou um passo ali pra trás e me sento. Ali fora mesmo. Pode falar. No chão, na neve? Não, não para peito ali no entrada. Um lugar ali, um mapa. Cara, ali tem um estábulo, né? Então teria algum lugar ali que você... Enquanto eu vou preparar meu cavalo ali pra sair, eu... Tá. Eu mando ele me acompanhar ali. Ali é um lugar que tem, né, cavalariços, homens, por óbvio, que estão fazendo o que você mandou e preparando teu cavalo. E tu vê que ele não fica, claramente não fica confortável em falar ali. Ele diz, talvez não seja um lugar apropriado pra falar sobre as vontades do rei.
Ele olha assim com desconfiança, como se não pudessem confiar nas pessoas ali. E ótimo, você também não confia. Tu nem reconhece o cavalariço. Onde está Fengel? Aí ele... Quem, senhor? O garoto mau, Fengel mau. Oh. Ele, desculpe, senhor, mas já tem uns 2 dias que eu estou fora. Saiam daqui, seus imprestáveis. Deu um grito ali com todo mundo, cara, do estábulo. Tá, o cavalariço, ele chegou a pegar teu cavalo, botar a sela, não tá bem presa, mas ele parou, largou tudo que tava fazendo, largou e saiu correndo, deixou teu cavalo ali. E o senhor Carter diz, aconteceu alguma coisa, senhor? Não, ainda não. Mas na minha ausência? Pode dizer agora. Tá, aí ele limpa a garganta, assim, ele diz, pois bem, ele diz assim, ele disse que o senhor deve parar com as execuções. E que o... E que se os últimos cultistas já foram pegos, o povo precisa sentir que a normalidade retornou. Retornou. E claro, ele perguntou sobre o senhor Eisenhoff. E eu fiz o que você me pediu. Eu olho ali pra ele. E o que eu pedi? Ele, perdão, senhor. E o que eu pedi? Que... Porra, não era essa música que eu queria, não. Tô mandando um filme de terror do caralho, esse que eu vim jogar hoje. O que? Jogar hoje? Jogar hoje. Se essa é a tua parte, imagina a minha. Pô, tô preso na Ilha do Medo, pô. Eu sou o Leonardo DiCaprio lá na Ilha do Medo. Eu tô vendo isso daí acontecendo, sacou? E eu tô aqui, viu? Eu falei, vai mexer com o espírito? Aí, ó, a merda. Entendeu? Aí ele diz que ele havia saído daqui são e salvo. Estava com a sua comitiva e voltou para a Virida, é claro. E que mandaria notícias quando eu chegasse lá. Cara, aí eu tiro a lâmina sombria ali de dentro da bainha, entendeu? Uhum. Olhando tu vê que ele, cara, você vê que ele dá uns passos para trás, meio que com medo de você. Eu penso logo que eu matei esse cara, entendeu? Aí eu olho assim pra lâmina e eu digo, você não está me fazendo enlouquecer também, não é? Não, senhor. Você sabe como... Eu falei pra lâmina, tá ligado? Sim, sim, mas ele respondeu. Responde. Não, senhor. Você sabe que eu estou a seu serviço. A resposta da lâmina é sim, só pra poder... E ele se ajoelha, assim, eu posso renovar meus votos mais uma vez, se o senhor quiser. Ele se ajoelha ali no meio da neve, cara. Pode ir. Ele se levanta e sai com pressa, cara. Ah, eu fico olhando ali pro cavalo. Caralho, tá jogando o jogo do Daemon, cara. Eu em Harrenhal, pô. Eu olho, fico olhando ali pra espada, pro cavalo. E eu jogo a espada no chão, né? E dou um grito ali pra ela. Me responda, maldita! Eu sei que você pode me ouvir! Beleza, cara. Depois eu digo se ela responde ou não pra você. Eu tenho que passar pro Marco. Segurando o cabelo, assim, igual... Não, continua com ele, Rock. Não, pô, tô preso pra jogar isso, cara. Isso daí é o jogo do Daemon, eu tô curioso pra ver qual foi o seu, meu Marco. Meu amigo, os caras tão trancados que eu não quero nem jogar. Depois isso daí é a da morte certa, tá ligado? Eu vou pegar meu jantar aqui, cara. Mas depois eu posso ser chamo o Luiz Medroso, cara. Medroso? Eu tô fazendo tudo com você aqui, cara. Marco, você não tem direito, cara. Ai, não, cara, aqui não tem medo de nada, não. Aqui a gente encara tudo, cara. Vai lá, mano. Tá. Tem que mudar a música agora. Porra! Vamos ver qual o tema que você vai escolher pra mim. Marcha fúnebre, né? Pera aí. Deixa eu ver se é espirrota. É essa aqui. Cara, você. O Sorcal acorda. Bom, cara. Maneiro. O Sorcal acorda, cara, com muitas dores. Você percebe ali que parece que tem uma faca encravada na tua costela. Tu mete a mão, mas sente ataduras. Mas oi? Você sente ataduras. E pode anotar uma lesão aí. Ah. Agora, com essa lesão, coloca também 2 ferimentos. E faz um teste, só que teu teste não é difícil não, cara. O teu teste, vigor com resistência... É rotineiro o teu teste. Pera aí. 2 ferimentos, 1 lesão e rola um teste de vigor com resistência rotineiro. Pera aí. Lesão, 3, ferimento, 2. Tá com a nova versão da ficha, né? Estou. 15. Depois bota 15,48. Mas pra agora não precisa, né? Não, tudo bem. Pra isso tá. Aí não muda, não. Muda pro sistema de combate lá, se for preciso. Eu poderia
pagar uma... É um teste rotineiro, isso? Rotineiro, de vigor com essência. Eu poderia pagar uma fadiga pra tirar a penalidade? Não pra esse caso, você tá literalmente acordando... Não, agora não. Pra isso não. Tu vai pausar destino, mas rola primeiro e depois vê se precisa. Não tá na regra de fadiga? Tu gastar fadiga pra recuperar? Pra tirar a penalidade nos testes? É pra um turno, não pra... pra uma, essa aí é uma ação de dia. De dia pra curar, entendeu? Não de um turno. Entendi. Tá bom, cara. Digo, rotineiro. Boa. Tá bom. Pode tirar os ferimentos, só lesão. Deixa só lesão. Ótimo. Uhum. Cara, o Sorcal acorda. Sente aquela... Parece que é uma faca entre as costelas. Ele leva a mão e só sente, percebe que tá cheio de ataduras. E ele... quando ele percebe que não há faca, ele abaixa a cabeça. Tá doendo muito. Mas ele tem fôlego. Dá pra tentar de novo. Mas primeiro ele olha ao redor. A cama de palha que ele tá não é muito confortável. E a casa, a pequena cabana que ele está abrigado, só tem um cômodo. A cozinha fica bem no meio, no mesmo lugar onde tem uma fogueira. Uma fogueira no chão de pedra. E um caldeirão tá fervendo, alguma coisa que tem um cheiro gostoso. Você tá faminto. E ao redor, as janelas estão fechadas. Dá pra ver que tá de dia, porque tanto as frestas da janela quanto das paredes deixa a luz entrar. Mas a porta e as janelas estão todas fechadas. O teto é de palha bem alto, comprido, para que a... pontudo para cima, para que o fogo no meio não incendeie e também para que a neve não se acumule lá em cima. Porque, com certeza, a neve. E frio. Mas não tanto ali dentro, com tudo fechado. Uma voz doce diz para você tomar cuidado. A voz doce da sua esposa. Você se lembra dela. E ela diz, cuidado. Você foi casado. Então, mas você se lembra dela. Você se lembra da sua esposa e de que ela tá cuidando de você. Ela diz, cuidado, Cal. Suas feridas já estão melhorando, mas o pior ainda não passou. Aí eu estou... As lentilhas já estão prontas e eu até achei algumas batatas. E ela dá um sorriso singelo ali, como se fosse um achado, uma coisa muito boa, sabe? E ela achou até umas batatas, é isso? É, cara, ela até achou umas batatas. Ela tá, tipo, feliz com isso. E realmente você tá morrendo de fome. Cara, você, quando ela fala isso, você se lembra da comida dela. Peraí. Eu não... Eu não estranho nada, é isso? Cara, é isso mesmo, eu não tô nem confuso. Tá. Só pra saber, só pra guiar a minha interpretação. Tá confuso, mas você se lembra dela. Você se lembra da comida dela. Mas você não se lembra de ontem ou de como foi essa ferida que aconteceu. Você se lembra do Argus, você se lembra do ovo, você se lembra de cair. E agora, quando você tá em casa... Seguro, não é que tá tudo normal. Você não sabe como chegou na sua casa. Você não sabe como você encontrou tua esposa, mas ainda bem que ela te encontrou, ainda bem que ela tá cuidando de você. Essa é a interpretação. Tá. Aí eu... Ela vai sair pra pegar comida? Não, fome, ela tá se referindo àquela caldeira que tá queimando bem ali no meio. Ela está cheirando ali do teu lado. É uma cabana pequena, casa de camponês. Entendi. Aí eu, devagar, querida, devagar. Ela disse sim, devagar. Minha cabeça está doendo mais do que o meu corpo. Eu vou mentir pra ela. Uhum. Aí ela diz, você vai se sentir melhor depois de promover um pouco da sua. Eu, pode me ajudar? Ela te ajuda? Não, eu faço uma pergunta. Não, ela vai te ajudar. Sim ou não? Ela te ajuda como se você quisesse levantar. Não, mas não tô fazendo menção de levantar. Eu tô fazendo menção de perguntar, porque eu sou curioso. Aí ela se senta então do teu lado e diz, é claro. E passa a mão no seu cabelo, assim, carinhosamente. Aí eu falo ali, eu não lembro. O que aconteceu comigo? Aí ela diz assim, pode ser os remédios. Não é...
Eu amassei bastante papoula ontem à noite. Você estava com muita dor, principalmente na cabeça. Aí tu vê que quando ela mexe, ela tava carinhando na tua cabeça assim, cara. Ela passa na tua testa, você percebe que tu também tá enfaixado na cabeça. Tu sente ali que tem uma faixa na sua cabeça, sabe? Uhum. Aí eu olho ali. Eu consigo olhar pro céu? Não, porque o telhado, diferente da parede, que tem frestas, o telhado ele é de palha e estaria também cheio de neve. Então não tem nenhum pontinho de sol entrando por ele. Mas tá sol lá fora e entra mais pelas paredes. O que? Repete pra mim, o que ela falou que aconteceu? Ela disse que amassou algumas folhas de papoula. Não, eu perguntei o que aconteceu comigo. Ela respondeu essa pergunta? Então, ela disse que deve ser por causa dos remédios. Ah, tá. Eu amassei algumas folhas de papoula e te dei ontem. Ah, eu sim, estava com muita dor. Mas, me lembre, o que aconteceu comigo? Eu não consigo lembrar. Aí ela diz assim, você caiu do cavalo. E ela, ela diz assim, você é... é... O cavalo, eu vou tentar lembrar do cavalo. Porque o meu cavalo, eu adquiri ele... Eu tô falando eu, jogador, não sei sim, como sim. Você vai interpretar que o personagem lembra. Calma aí. Meu cavalo, deixa eu pegar um negócio meu ali. Cavalo, eu roubei ele recentemente, né, lá do... Na terra dos Sartalos e tal. Eu tenho uma história breve, mas eu tenho uma história com esse cavalo. Eu tive que matar, fiz o irmão dele morrer e jurei que eu cuidaria desse aí. Pra me redimir. Ok, tá no mudo. Alô? Alguém aí? Ninguém aí? Alô? Alô? Tá me vendo? Oi, eu estou aqui, cara. Aqui também, cara. Porra, eu tava com o microfone aqui, fiz umas piadazinhas legais. O Rock pediu um tempo, cara. Ah, eu não ouvi. Então, eu tô entendendo que o Marco se casou com o fantasma, né? Casei, cara. E agora ele vai te manter aí pra sempre na fantasia eterna, cara. É, cara. Tô no Jumanji da fantasia, cara. Pelo lado bom, cara. Se for melhor que a sua vida antiga, tá tudo... O que é a realidade, né? Então, ele vai estar ali, entendeu? É, fazendo um monte de coisas, vivendo a vida com um fantasma, mas na real, pra todo mundo que tá olhando lá de fora, entendeu? Ele vai ser um cara maluco que faz um monte de coisa, sobrevive comendo cogumelos, entendeu? É, achando que tá vivendo ali. Super legal, cara. É, pô, mas é o que acontece quando começa a se mexer com um fantasma, né? É, cara. E pra você ver, o bicho conseguiu possuir o Argus e ainda por cima fazer o Marco estar nessa situação, pô. Ah, bom, tem que jogar descendo, né? É. Boa. Bom, mas quer comer bolacha Maria com Tang, pô. Vou procrastinar uma guerra, peraí. Vamos procrastinar uma guerra. Ah, vai, já tô procrastinando ali, cara. Que o pessoal tá tudo dando pra guerrear lá. Eu não sei entender nada. É, igual o filho de rapariga dia dos pais. Eu tava na fé que ia ter guerra naquela sessão, só tava esperando chegar. Mas é bom sessão assim, Ed. Se a gente sair dessa, a gente sai ganhando destino, cara. É, e sai bugado, né? Sai bugado, exatamente. Não é só vai ficar, né? É só sobreviver. É viver. De fato, parece o tipo de sessão que se você sobrevive a ela. Ou de repente você continua jogando aí, né, cara? Pra sempre. Se eu fazer isso, ele ia se prestar o papel de ficar narrando, mas sim. Cara, depois que um jogador virou a mãozinha e voltou à vida, eu tô confiante, cara. De fato. Pô, cara, mas você. Mas você começou, cometeu um erro. Você esqueceu, entendeu? Você esqueceu, virou uma mãozinha. Quem tava envolvido no ato era o Bioka, cara. Ah, agora, se o Bioka aparecer aí pra você, eu falo que tá tranquilo, tá suave. Ah, cara, mas virou uma mãozinha, voltou à vida com o corpo inteiro, com o dragão, com espada, com tudo, pô. Vai lá, Marco. Você sai daí com dois dragões, cara. Se for o Bioka aí, cara, porra. Você tá dando muito valor pro Bioka. Isso é qualquer NPC filho da puta do Rock. Ah, tá, desculpa, cara. Eu achei que fosse coisa do Senhor do Abismo, o Papa. O Papa Negro encarnado, tá ligado? Não, isso é só propaganda, cara. Eu achei que fosse. Isso daí é propaganda da concorrência do Bioka, pô. Ah, tá. Eu achei que fosse, hein? Eu achei que isso descreve o Bioka. Um sonho dentro do sonho. Cavaleiro da Lua está muito debilitado. Precisa gastar uma ação menor para não perder a postura. Só que eu tomei uma lesão.
E marca. Porque depende do seu nível de. Do seu passivo. De alguma coisa de status lá. Queria falar não, não, viu? Você provavelmente aí já deixou de ser humano, entendeu? Vai virar o. Como é que fala? É que meu estado nesse teste pra cura aí foi bom. Voltei, Marco. Então, tu falava alguma coisa sobre o seu cavalo ser roubado. Sobre o quê? Você falava alguma coisa sobre o seu cavalo ser roubado. Não, eu queria. Eu tava, quando ela fala que eu caí do cavalo, eu me lembro do cavalo. Como minha memória tá debilitada, eu tô interpretando que eu tô lembrando das coisas aos poucos ali, só pra você entender. Entendi. Que... Não, entendi isso. É que eu só te interrompi, que eu tinha que parar. Agora eu tô pedindo pra repetir só. Fala aí. Ah, então, meu cavalo. Eu lembro do meu cavalo, tipo. Tento lembrar da história do meu cavalo, porque tem uma história por trás desse cavalo. Eu lembro completamente do que aconteceu sobre isso. Sim, cara. Você pode fazer um teste de astúcia com memória e pode fazer esse teste desafiador. Tá. Astúcia com memória, desafiador. Ué? Não, pô. Cara, tá errado. Tu tá com lesão. Tá certo. Eu tô com lesão, pô. Tirei um e um. Eu sou um doente, né? Então, cara, você se lembra do teu cavalo? Você lembra do Forte Sansão, o cavalo da fazenda. Ele geralmente é um cavalo de trabalho. Um cavalo que te ajuda a arar a terra, que te ajuda ali com... você lembra do pai da... O pai da Hyla te... O pai da Hyla te... te dando ele depois de que... quer dizer, te ensinando a usar ele. Ele já estava velho para ajudar a empurrar aquele aparelho de arar a terra, que eu esqueci o nome agora. Enquanto o Sansão puxava, ele já estava velho e não conseguia mais ter forças. E ele pediu para você trabalhar na fazenda. Foi assim que você começou. E o Sansão sempre foi um forte companheiro de trabalho. Te ajudava ali, foi muito bom para arar a terra. E quando o rei quis comprar quando o rei quis comprar toda a lavoura por causa da tempestade que ia chegar, vocês tiveram bastante lucro. E com esse dinheiro você pediu a filha dele em casamento e vocês se casaram numa festa pouco antes da tempestade começar. Tá bom, Rock, é só sobre o cavalo, vai se fuder. Isso foi. É isso que você se lembra desse cavalo. Mas era um cavalo de trabalho. Era um cavalo que depois que passou a tempestade, ele não tinha mais o que trabalhar. Ele ia morrer pra você se alimentar dele. E você não deixou. Você não deixou matarem esse cavalo. Porque depois que a tempestade passasse, vocês iam ter o que comer. E quando vocês voltaram a trabalhar, quando a tempestade passou, o Sansão te derrubou. Você tentou usar ele para chegar rápido em alguma cidade. E ele não era um cavalo para isso, ele não estava forte como ele era antes, e ele caiu e você caiu junto com ele. Você não lembra mais nada depois disso. Tá. Aí eu. O Sansão tá bem? Ela fala triste se ele teve que ser sacrificado. Nessa hora, você se lembra do cavalo morto. Do cavalo morto, exato. Exatamente. Mas o cavalo morto que ele fala, você lembra do cavalo do peixe-espada. Só que pra você é Sansão, tá? Não, porque são dois cavalos diferentes. Eu perguntei do meu cavalo. Então, esse outro cavalo que morreu... Era do peixe-espada. Mas vem o flash, né? Do cavalo do peixe-espada. Era uma memória ruim, triste. Vem. Aí eu... Sim. Aí eu falo assim... E ele ainda conseguiu escapar, não é? Quem? Quem o quê? Quem escapou? Dá a pergunta. Aí eu falo... Não lembro. Ela dá um sorriso. Como está o céu? Ela diz assim, hoje abriu os primeiros raios de sol em algum tempo. Não seja tola, eu falo da noite. Eu tenho feito anotações. Aí ela diz, por que você não me ensina a escrever também? Aí eu falo ali. Eu sempre quis aprender. Aí eu, é claro, mas para olhar o céu você não precisa, eu ensino. Mas eu falo dos meus desenhos. Onde é que eles estão? Devem estar aqui. Devem estar na sua mesa lá no celeiro. No celeiro? Aí ela diz assim, mas você não tá forte pra voltar pra lá agora. Come um pouco da minha sopa. Eu tô sim. Aí eu falo ali, eu preciso.
Eu preciso das minhas anotações. Quantas noites de estrela eu perdi? Eu vou levantar ali, cara. E ela diz, já não tem muitas estrelas no, numa nevasca como essa. É porque você não está olhando direito. Aí eu pego. Vou tentando me apoiar na bengala, alguma coisa ali. Uhum. É porque você não está olhando direito. Minhas últimas anotações foram meio sombrias. O céu estava cheio de ratos. Aí ela disse, você deve ter tido pesadelos com os ratos do celeiro. Aí eu falo, não, não. Eles estavam lá. Eu posso te mostrar. E eu faço força ali pra levantar. Ela te ajuda, sabe? Tudo bem, mas coma um pouco, por favor. Eu quero que você melhore. E ela vai fazer intriga pra tu comer, cara. Eu vou... Apresenta aí na mesa. Aí, tá. Aí. Eu vou rolar nela ali, porque como eu tô com esse misto de confusão e certeza e memória, eu meio que vou fingir costume, né? Eu só fingi costume fazendo, tipo... Eu vou ler nas entrelinhas ali quem é ela, porque eu lembro, mas eu não sei, sabe? Uhum. E eu vou fazer a leitura dos signos nela. Beleza, cara. Você pode ter lido ela, mas deixa eu primeiro... Rola aí, cara. Rola o que você quiser. Peraí. Isso é um convencimento. Uhum. Convencimento... Só que tá com o nome errado. Por que que o nome tá errado? Porque agora vai ficar com o nome certo. Agora tá com o nome certo. Convencimento... Calma... Cara, ela tá dando código inválido. Eu apresento de novo. Porra, código inválido isso aí não, mas 20 em influência, Marco, tu tomou. Isso, cara. Cara, você sente ali, cara, que, tipo, pô, realmente eu tô muito mal. Mesmo que eu... Faz sentido pra você, assim, tipo... Lembra que comida... Calma aí, segura a interpretação aí que eu tô adicionando. Comida é interpretação pra você segurar. Então código inválido, cara. Porra. Pera aí. Calma aí que eu sou burro pra caralho, eu fechei a ficha dela. Uhum. Agora sim. Vê se esse último código funciona. Cara, se você tiver com a versão errada, pode ser isso. Você botou a 1549, 48? Não, agora tá certo. Ah, tá. Então era isso. Porra, enganação pra caralho. Cara, ela tá afetuosa a você. E ela tá preocupada, ela só quer seu bem. O convencimento dela é porque ela acha... Isso não é um teste de empatia, cara. Isso é um teste de ler os signos. Tu tem que ler o alvo pra ler os signos, não? Não. É um teste de conhecimento com empatia, em que eu descubro motivação, vício, virtude... Não, mas essa qualidade não é depois que leu o alvo? Porque eu lembro que era assim. Não, não é depois que leu o alvo. Claro. Já falei. Leitura dos signos. Tá, essa é a minha, o Rock, do ler o alvo. Que a dificuldade, que o ler o alvo define a dificuldade do teste dos traços. Ah, tá. Essa aí é da astrovisão. Não tem nada a ver com leitura de alvo. Não, tem nada a ver com leitura de alvo. Caralho. É enganação pra caralho. Tô lidando aí. Tamo lidando com o pai da mentira, Ed. E aí, cara? Falhou, então foda-se. Só não teve efeito nenhum. 30. 20 de influência. No convencer. 5 de astúcia. Caralho. Porra, ela me convenceu exatamente do quê? Você precisa comer pra se recuperar. Independente, é uma coisa lógica. Comida afeta o sistema de recuperação. Você tá com uma lesão. Isso é sério. Tá. Aí eu falo ali. Tá bom. Mas eu não... Esse quarto já tá cheirando esquisito. Eu prefiro comer lendo como eu costumo fazer. Me ajude. Eu pegue uma tigela e me leve até o celeiro. Eu acho que ficar muito tempo parado tá me deixando confuso. Aí ela vai pegar ali a tigela. Tá bom, eu vou preparar. Mas se cubra. Tem um pouco de pele de cordeiro aqui. Aí eu falei. E ela vai ali, cara, pra cuidar de você, pra botar a pele de cordeiro nas tuas costas, pra você ir lá pra fora. Pele de cordeiro é o caralho. Eu falo ali. Sinto falta do frio. O frio é minha casa. Você devia saber. Ela diz assim. Mas. E vou sair daí, você cara. Está... Vou abrir na porta ali, porque o frio realmente é minha casa, cara. Eu sou o sangue do norte. Mas ela exclama assim, mas você. Mas você não pode ficar doente assim. E aí você vai sair, foda-se. E tu vai lá fora e realmente tá frio pra caralho. Eu olho e checo a minha cintura, cara. Cadê minha faca? Não encontra. Tu só sente as ataduras quando bota na cintura, não tá ali. E quando você abre a porta e sai, cara, primeiro que você tem que fazer uma força, tá? Tem neve atrás, você tem que empurrar ela com a... não uma camada muito grossa, né? Alguém saiu recentemente.
Mas tem um pouco de neve atrás, você tem que empurrar e fazer força. E quando você faz isso, cara, uma luz muito forte bate nos seus olhos. A luz do sol ali, não é porque o sol tá forte, tá frio pra caralho. Mas a neve branca, naqueles campos, reflete o sol. E por isso é como se o sol viesse tanto do céu quanto do chão. E você cerra os olhos ali pra conseguir ver, meio embaçado, o celeiro, um pouco distante da tua casa, mas ainda ali. E o resto tudo branco. E teus olhos demoram pra se acostumar à medida que os ventos frios golpeiam teu peito como um soco no pulmão. Soco no pulmão, caralho, que eu sou do norte. É um tapa no pulmão. Eu não vou rolar o teste do frio extremo, mas se eu rolar, você tem resistência, eu sei. Sim. Eu mudei, né? Mas tu rola outro teste, né? Não sei. Norten. Só tô interpretando, cara. Não é... É vontade com dedicação pra resistir ao frio, não é com atletismo. Sim, cara. Cara, pior que faz muito sentido nessa cena. Não é nem por causa do... Eu não vou usar o efeito, não, tá? De sobrevivência no frio, porque você não tá com frio há tanto tempo assim. Pô, a mas... merda é isso, né? Você tornou uma merda essa qualidade, então. Você pode rolar com vontade... Não pra mim, cara. Você pode rolar com vontade... Ah, não pra você, né? Mas você faz essa qualidade pensando no Bruno agora? Nunca nem dei pitaco nessa qualidade, tá? Eu descobri que ela era assim a semana passada. Não tô falando de você, não, Bruno. Tô falando do Pote. Você faz qualidade pensando no Bruno, Rock? É, o sangue de Nortenho dá mais 2 de teste de vontade com dedicação. Desculpa, faz teste de dedicação. Tanto faz, pode ser cruzado. O que que isso tem a ver com frio ser resistido com vontade? Você pode rolar vontade com dedicação ao invés de vigor com resistência para resistir ao frio. Você pode. Tá. Vai ser mais alta. Entendi. Tá uma merda. Porque antes você só ganhava um bônus. Faz sentido, porque não faz sentido você, com mais vontade, o frio te afeta menos. Porque sua vontade é calorosa, isso não faz sentido nenhum. Não faz sentido físico. Frio é psicológico. Se você acha, isso uma... Se você acha que tá maneiro, beleza. É a determinação dos nortenhos. É, tu nunca viu o mote. Ah, a determinação só serve pra te colocar numa situação ruim. O nortenho, ele tá acostumado ao frio. Ele resiste mais ao frio por questões fenotípicas. Enfim, você vai querer rolar o teste por questões interpretativas, hein? Não quero rolar um teste que eu vou me fuder por questões interpretativas. Obrigado. Tá bom, cara. Mentira, eu vou rolar sim. É rotineiro. Você me irrita, Rock. Vontade com dedicação, né? Até que eu coloquei mais uma vontade. Então, aquela questão da luz, da neve e tudo mais, você, o teu sangue, você acostuma rapidamente com aquilo. O vento frio, como cara, você falou. Cara, eu vou puxar o ar ali. Quando eu saio, numa intenção, né? De ir pro celeiro, comer e ler. Mas quando eu saio e sinto aquela brisa ali, eu lembro da minha casa. Eu puxo o ar ali e eu lembro das noites que eu passei no frio treinando a minha visão, né? Olhando as estrelas com o mestre da Casa Panoptes que me criou. Eu lembro do frio, né, emocional, da tensão emocional do castelo quando o meu pai se casou pela segunda vez depois da morte da minha mãe, onde eu me senti isolado e praticamente compelido a sair dali. E eu lembro do frio da primeira vez que eu empunhei a minha espada, sabe? A lâmina da minha espada ali nas minhas mãos. Eu lembro do toque frio daquela lâmina dentro do... Nos quintais ali da casa... Do castelo da Casa Panoptes, sabe? Do salão da Casa Panoptes. E aquilo é familiar. E eu abro o olho ali depois do clarão e vejo o quê? O celeiro. Só que ele não está embaçado. Ele está mais nítido na tua frente. O campo está completamente coberto de neve. Impossível ter uma lavoura. Mas você lembra que as suas ferramentas estão no celeiro. E você lembra da sua espada. E você pensa, a minha espada também está no celeiro? Um fazendeiro não precisa de uma espada, mas eu tenho uma. E talvez ela esteja no celeiro, que é onde eu guardo minha foice e meu arado. Eu vou apoiado numa bengala ou coisa do tipo, que eu tinha falado que ia me apoiar. E vou marchando ali com determinação em direção ao celeiro. E antes de abrir a porta do celeiro, eu olho mais uma vez pro céu. Cara, sol, embora é um sol fraco,
É, não aquece o teu rosto, mas o sol. Tá. Eu abro a porta ali. Você entra, cara, e o celeiro tá gelado. O chão, muito molhado. É, tem algum animal ali, tu não tem certeza se é uma ovelha, uma cabra, porque tá atrás de um cercadinho. Mas o que te destaca é a parte ali que o Sansão fica, que tá vazio. Tem uma corda balançando e até uma palha suja de sangue molhada. Tem uma escada que leva para a parte mais alta, a parte seca. E você lembra que a tua. E você vê dali de baixo ainda, porque as tábuas são muito mal colocadas e dá para ver as frestas. A sua mesa lá em cima. E espada tá lá? Pode subir para ver. Mas de longe eu não consigo ver. Não, imagina que tu tá na parte do chão de terra, e ficaria lá na parte de tábuas ali, que tu teria que subir e chegar até a tua mesa. Subir uma escada um pouco perigosa, uma escada um pouco perigosa, assim, que já quebrou mais uma vez. Eu tenho que passar por uma escada perigosa pra chegar até a mesa, é isso? É, uma escada assim de celeiro, sabe? Aham. Uhum. Eu vejo algum rato ali, que ela falou que os ratos estão no celeiro. Uhum. Cara, não, mas tu também não acha tão estranho, né? De dia, assim, eles podem estar escondidos num frio desse. Talvez se você cavocar a palha, tu acha. Tá. Eu me esforço, antes de subir, eu me esforço mais uma vez pra lembrar do Argus, porque deve estar na minha cabeça a sensação de que eu tava fazendo algo importante ou indo pra uma nova missão, uma nova campanha, uma nova vida. Uhum. Eu me esforço mais uma vez pra tentar lembrar disso. Beleza. Pode fazer lembro com clareza do Argus, lembro... Pode fazer a memória desafiadora apenas. Apenas não, cara. É uma coisa que acabou de acontecer, então não é apenas. Você tá dificultando o teste. Acabou de acontecer? Passei. Não, tu passou no rotineiro, foi desafiador. Ah. Mas assim, não foi falha crítica, tá? Então é só um tipo... você lembra, assim, do Argus, como ele existe... Você não se lembra exatamente a última coisa que você falou com ele, qual era o contexto, mas você lembra sim de cavalgar com ele. Mas ele é um cara que você serve, um fazendeiro poderia servir ele. Uhum. Mas então você entender ele como um nobre que te serve é diferente, até porque ele especificamente, você teve pouco contato. É diferente de, por exemplo, se você estivesse tentando lembrar da Enira ou de outro nobre. Mas com ele, realmente é como se fosse aquele nobre ocasional que você viu uma vez na vida ou na morte. Mas tu lembra dele, do nome dele, que ele era o marquês da porra toda e que essa região para onde você estava indo, onde você chegou, onde você se casou, essas terras são dele, embora a casa dele fique muito distante daí. E você nem conhece, você nunca teve... Isso é verdade, né? Você sabe? Você nunca teve a honra de ir lá conhecer. Então você lembra até esse ponto só na falha. Tá, e fazendo esse esforço eu vou subir a escada em direção às minhas coisas. Cara, a escada vai ranger, mas não vai quebrar. Mas tu percebe que ela é frágil. Quando você chega lá em cima, as madeiras da mesma forma. E você percebe que na tua mesa... Cadê a minha espada? Na tua mesa tem uma boa faca. Uma boa faca de fazendeiro. Mas não é uma espada. E teria algum papel ali também. E quando você chega perto... Cadê os meus livros? Cadê os meus livros? Cadê o meu baú de livros? Você cavuca ali pra encontrar e tu vê que tem um pequeno baú que não daria todos os seus livros. Mas você abre ali pra ver na esperança de ter alguns. E quando você abre ali, você percebe que antes de chegar no conteúdo mais pesado embaixo, onde teriam livros, tem uns papéis soltos. Um deles... você se lembra de ensinar a sua esposa a escrever e ali tem alguns textos bobinhos que ela estava tentando escrever e que tem uma garrucha. Não tem nada sobre o céu. Aquilo te Sim, inclusive tem palavras assim bonitas como céu, estrela. Não, e desenho, assim. Desenho do céu estrelado. Não, mapas astrais. Se não tem, eu não me interesso por isso, cara. Eu sei, só tô dizendo que você conta. Eu sou curioso, eu não sou nostálgico. Você vê isso? E não vê nada. E eu fui lá com uma determinação. Uhum. Eu pego o baú ali, frustrado, puto, e taco pra baixo do,
do celeiro. Ah, tu ouviu um grito de susto quando aquilo faz um estrondo. Não, não, não é a cabra que se assustou. Ela também se assustou. Mas a tua esposa deu um grito e derrubou a sopa. Ela tava chegando ali com a sopa quente pra te entregar e ela fica apavorada. Eu pego diz, a faca. Ela, Argus, você... É, Argus, amor. Cal, vocês também? Eu pego a faca. Ela ia escondido, sorrateiramente. Cara, é uma faca velha de baixa qualidade, de camponês, mas você pega. Escondo na parte de trás das calças. O metal gelado gela tua bunda, cara. Isso. Eu sinto frio. E ela tá apavorada com você. Aí eu não encontrei. Era de... O seu livro estava embaixo da sua cama. Eu falo ali, me dê, embaixo, me dê. O seu livro está embaixo, embaixo da sua cama, amor. Você leu... É. E por que não me disse antes? Eu não precisava ter vindo até aqui. Foi você que colocou lá. Deve ter botado para ali antes de dormir. Aí eu falo ali... Aí eu... Por que não me disse? Aí ela diz assim... Por que você está falando assim comigo? Aí eu... Você mentiu para mim. Eu tô tiltado ali, cara. Não, eu não menti. Como... Argus, você... Argus... Cal, eu nunca menti pra você. Ah, você acabou de mentir pra mim. Disse que meus livros estavam no celeiro. E agora estão falando que eles estavam embaixo da cama. Ah, é de... Por que está mentindo? Eu não sei onde estão seus livros. Você nunca mais parou pra me ensinar a ler. Aí tu vê que ela joga eu, e onde, no chão, assim, bolada. Que tá com raiva, sabe? Cadê o Argus? E onde é que tá o Lorde Argus? Eu estava com ele. Ela diz... eu não sei, você... Eu preciso de fogo. Me trago o archote, eu preciso procurar minhas coisas. Aí ela diz... Ou então, se você sabe onde estão, traga elas pra mim. Eu quero pra já a minha espada e meus livros. Aí tu vê que ela sai batendo pé, cara. Cara. É o bom de jogar no RPG medieval. Você precisa fazer intriga porque ela é mulher. Ela faz sua comida. Tá tudo bem dentro desse cenário. E eu vou achar tudo muito estranho, cara. Tudo muito estranho. Sim. Por quê? Pode achar, cara. Por quê? Por quê? Por que eu acho estranho? Porque eu me casaria, cara. Eu sou Cal. Tipo, eu olho pra mim, cara. Tipo, eu sou jovem. Eu sou livre. Eu sou piranhão, cara. Tipo, por que eu tenho uma esposa? Vai se fuder. Que dívida, que aposta. Eu fico puto ali, que aposta eu perdi. Cara, que aposta eu perdi pra me cagarem, tá ligado? Pode fazer um teste de astúcia com lógica rotineiro. Isso com lógica rotineiro, cara. Lógico que eu sou bom. Tá um piranhão, cara. Você facilmente teria enganado uma fazendeira pra pegar ela se você achasse ela bonita. Cara, não. Isso aí me restringe a uma pessoa. Numa fazenda. Não, essa lógica tá falha, Rock. Eu não. Quebro essa lógica aí, porque não faz sentido. Pra passar e deixar ela lá e depois voltar e ir de novo, isso é enganar uma pessoa. Tu não tá preso aí, como você falou, cara. Você tá no mundo medieval, tu não tem prisão nenhuma com essa mulher. Você pode, cara. Eu tô preso, eu tô ensinando... Não, peraí, eu tô ensinando ela a ler e escrever. Não tá, pelo que ela tá falando, ela tá reclamando. Eu tô brincando de casinha, eu tô brincando de The Sims, né? Assim não, cara. Tu poderia eu passar... Vou me lembrar das casas de prazeres da Madame Shangela. Vou me lembrar das flores e frutos da Fé de Gívia. Tá ligado? Você olha no espelho, se vê velho, entendeu? E aí você descobre que você tá com Alzheimer. Não, você se lembra de todas essas coisas, Marco. Eu não sei se isso ficou claro, mas o Cal... Não, não ficou claro. Na verdade, ficou claro que eu não lembro de nada. O Cal não perdeu memórias. Ele ganhou. Tá. Não é que você não se lembra dessas coisas. Poderia ter deixado isso mais claro. Porque mas eu tô você. Interpretando uma coisa e você tá narrando outra. Mas você lembra disso também. Uhum. Não, pô. Tá errado. Tá errado. Quem é essa mulher? Ela trabalha pra quem? Quem é essa mulher? Pode ela perguntar pra ela, cara. Tá maluco. Eu vou procurar um achote ali no celeiro. Não. Tu acha uma tocha apagada, molhada, mas é algo que não se deixa aceso no celeiro. Entendi. Tá. Pera aí. Deixa eu olhar minha ficha aqui. Só um segundo. Aquele momento, né? Que o jogador olha a ficha.
Bem, como tá, diferente do Naruto, parou o tempo. No tempo que o personagem se tornou a ficha, o personagem parou e pensou. E ela voltou. Isso, não, é exatamente isso, cara. Eu vou. Ele tem sábio como virtude. Uhum. É, então ele vai entender que ele tá confuso. Que tem mais. Tipo, ele é um homem de mil disfarces. Será que ele tá em mais um trabalho pro Minor? Ele vai ajoelhar ali e vai sentar pra pensar nisso. Ele não vai perder uma hora, tá, Rock? Isso aí são segundos. Não, eu não falei que era hora, eu falei que deu tempo dela eu voltar. Sei, mas eu sei que você é safado também. Eu só quero deixar claro, porque se eu não deixar claro, você rouba a gente. Você volta. Não me culpe por isso, quem faz isso é você. Ela retorna com o livro na mão, cara, e diz, aqui está. Não, nasce com toda a ignorância. Ela pega o livro? Ela te dá, joga assim, você assim, tipo, aqui está, e te dá assim com toda a ignorância. Aí eu falo ali, a angústia de Salme. Ela se vira ali, cara, e tu vê que ela começa a chorar. É claro que ela tá fazendo intriga, mas não vou rolar ainda. Uhum. Tá. Ela começa a chorar. Eu vou rolar a iniciativa aqui. Vai, cara. Calma aí. Iniciativa na ação, cara. Qual é a ação? Eu dou um soco nela. Beleza. Na nuca. Uhum. Dá um soco nela, pode rolar um ataque. Qual é o motivo de ter começado a ler a Maria da Penha? Maria da Penha para espírito maligno. A lei Maria da Penha. Pode ir lá, cara. Um teste de ataque com briga. Ai, ai. 3 graus, tu tem quanto de atletismo? 4. Então vai 3, vai dar 2 de dano, tu deu 6 de dano. Uhum. Cara, ela se machuca? Tu dá uma porrada nela ali, cara. Tu dá uma porrada nela assim, ela cai e tu vê que ela bota a mão na boca assim e tá sangrando. Uhum. E ela chora mais ainda agora. Tá, eu pego ela pelo cabelo, puxo a faca que tá atrás de mim, coloco no pescoço dela. E ela grita, ela, não, não, Cal, não, por que você tá fazendo isso? Aí eu falo ali, Agora ela vai fazer intriga ali, cara, porque, né, desespero e tudo mais, ela já tava chorando. Não, mas eu já saí da intriga, cara, porque eu já iniciei um combate, então nem adianta você rolar. Não existe isso. Iniciar um combate. Você, num combate você pode fazer intimidar, você pode fazer, por favor, para, você pode fazer bate nele. Mas enquanto você tá agredindo uma pessoa, ela não vai ficar fazendo charme, né, cara? Não, é charme. O que ela tá fazendo o tempo todo, que eu ia fazer antes e vai fazer agora, é realmente um provocar pra tu sentir pena dela, pra você sentir compaixão pelo que tá acontecendo. Ela tava chorando antes de você bater nela. Já era a intenção dela. Uhum. Vou fazer o teste aqui. Você acha que deve, cara? Deve. Eu acho que não deve. Vou ver aqui, pá. Uhum. Cara, se tu sabe que vai ser 15 mil graus de sucesso, por que que você rola? Porque você pode. Porque o nível de intensidade da intriga importa. Não é só passar. Então adianta isso aí logo. Tô fazendo, pô. Peraí que isso aqui tá errado. Ah, tá. Entendi aqui. Uhum. Botou isso aqui. Pronto. Faz de novo. Charme. Na verdade, você, meu amistoso ali bolado com ela, cara, você tem 6 de VP. Ela te bateu ainda assim mais 6. Ela não te derruba, mas você sente ali só aquela interpretativo de que ela tá. Que é só uma pobre garota que indefesa com você. Mas isso não te impede de fazer nada. Tá. Eu falo ali. Eu não sou um fazendeiro. Eu falei, meu nome é Cal Panoptes. Meu nome é Cal, cavaleiro da Casa Panoptes, a serviço de Vossa Majestade, o Rei Minor Middlemorn, consorte da Princesa Rhaenyrus. Eu falo, você está mentindo para mim. E eu exijo, em nome da coroa e em nome do avatar divino que representa essa coroa, e senta em seu trono, eu exijo que você diga a verdade. Beleza, cara. Vai fazer o quê? O escudo de reputação? Vou fazer o escudo de Minor aí, cara. Vai usar um destino? Vou, né? Vou ter, né? É o que me sobrou. Minor é meu pastor e nada me faltará. Cara, eu tava pensando exatamente isso agora aqui, pô. A única coisa que me restou foi esses 9 dados pra eu quebrar na cabeça das assombrações aqui, mano. Porque pra eu sair na minha intriga aqui, eu não saio não, pô. 3 dados?
Cara, quando Exatamente. Você faz isso, ela que tava ali apavorada, né? É, olha pra você, se arregala o olho com aquele olho de lágrima, aquela pele sangrando ali, aquela pele delicada que você acabou maculando. E você sente uma dor, cara. Não só a dor que você já tava sentindo na costela, você tá com uma lesão aí, né? Mas você sente uma dor no teu calcanhar. E você toma um ferimento. Caralho. O que tem no meu calcanhar? Na mesma hora, deixa eu fazer o teste dela aqui. Ela tá com ferimento, ela toma menos um. É, qual é o teu passivo de força? Meu passivo de força é alto, cara. Eu tenho atleta nato. Vou falar, cara. Não sei, tô vendo aqui, calma aí. Passivo de força, 16. Porra, fodeu, ela não passou. É, ela não, tenta... mentira, não é 16 não. 4 graduação de atletismo com força, 4 vezes... Tu é só marcar aí, Tanato, cara, que ele calculou sozinho. Clica tem que marcar onde? Atributo... Clica em força. Atletismo, especialidade força... E clica ali em atletanato. Atletanato, pronto, cliquei. Aí eu vou em combate, é 20, cara. Não, não passou nem fudendo, cara. Você tá chegando pro cabelo forte ali, ela não consegue soltar. Ela tentou escapar naquele momento, aquele momento de fraqueza, que você sente uma dor atrás do calcanhar. E, cara, parece que realmente haviam ratos ali. Um deles te mordeu. Uhum. Tá um ferimento. Aí eu... A faca tá no pescoço dela, né? Você tá na tua mão, que consequentemente... Isso. Aí eu falo ali... Ação de pensamento, tá? Na minha memória, a gente tem um filho? Ou algo assim? Ou não? Não, cara. Mas você lembra, se lembra sim de falarem sobre isso. Você se lembra de como ela gostaria de ter tirado um filho. Você se lembra de dormir com ela. Você lembra da sedução. Ah, pode parar. Já, eu controlo meus pensamentos. Mas não tiveram um filho. Aí eu falo assim: porra, eu tomei um ferimento. Anota aí, cara. Caralho. E é um rato só? Um ratão que me cara, mordeu. Uma ratazana de celeiro que mordeu teu calcanhar, cara. Calma aí, é o mesmo lugar que o Jean passou? Como é que ele vai saber? Não, isso aí eu já sei. Isso aí eu já sabia. Inclusive, o Skander me deu essa informação. Não chegue perto do poço, foi o que ele falou. Tinha um poço? Cara, talvez, né? Tá nevando pra caraca e você pode... E não era uma coisa que você tava procurando, mas pode ser que tenha. Tá, tu me deu um ferimento de graça, Rock. Um ferimento, cara. Não rola nenhum vigor de resistência aí, cara. O Rock escreveu esse poço assim que tentou abrir a porta, cara. Ele tá se fazendo agora. De que ele não lembra. Escreveu? Ele escreveu um poço, isso, assim que ele, tu abriu, a primeira coisa que tu viu lá no sol era um poço ali na frente. Não, eu falei celeiro. Celeiro, ele não escreveu poço não, cara. Ah, bom. Lembrava poço, desculpa então. Vai, cara, tem que passar pro Edipo. Oi? Vai, eu quero passar pro Edipo. Calma, cara. Tu acha que tá fácil? Ah, quer jogar fácil, joga de simples, cara. Ah, é, tu tá jogando. não tô, cara. A não ser que saiu a DLC aí que uma ratazana morde teu calcanhar e você tomou um de ferimento. Não tem isso ratazana, ratazana não, fantasma, cara. Não tem isso no The Sims, não, que eu me lembro. É, pois é, cara. Então, acho que não. Porra, direto, sem teste, sem nada, irmão. Aí, sem teste, sem nada. É isso que eu... É o que o Jean fala, cara. O problema não é o cara ter dano alto. O problema é você não poder rolar, pô. Ah, é por causa dessas frases aí que ele manda vocês jogarem 3 D6 mais 10 lesões. Aí eu falo ali: maldita! Aí eu: você. Eu falo ali: você não é a vítima. Você é a culpada. Você é a senhora dos ratos. E é quem eu preciso exterminar. Aí eu falei, eu pego ali a faca, cara, como se fosse a minha lâmina, sabe? A minha lâmina ali de justiça, sabe? Aí eu, em nome da Casa Panoptis e dos guardiões, dos viajantes da noite, eu declaro, eu não tenho medo de você. E eu te sentencio à morte. Abominação, desapareça. Você não pertence a esse mundo. E eu corto o pescoço dela ali, cara. Beleza, cara. Ela vai tentar ali no ato de desespero, dizendo: não, Carl, não, não me machuque. E vamos ver ali, cara. Vamos ver se você tancando com frustrações, com a porra toda, você consegue. Vou fazer aqui novamente o charme em você.
Depois que o rato me mordeu, eu diminuo a postura em relação a ela. É, que deu a mesma pancada. Você pode tomar uma frustração e fazer exatamente o que você fez. Tomou uma frustração e faz exatamente o que eu fiz. Cara. Deixa eu ver aqui. Rapidão. Só pra eu respeitar a regra. Eu sei que sim, mas deixa eu olhar aqui. É, curiosidade, você sabe. Redenção. Redenção tu não poderia, curiosidade também não. Mas pelo sábio eu deixo. Tá. É... Então é isso, cara. Você vai tomar... Só anota a frustração e faz o ataque nela aí. Ela tá em defesa, ela não tem agilidade. É só você... A dificuldade é 6. Você faz um ataque nela, que ela tá tentando se defender, é claro. Você não vai colocar um lâmina. Oi? Com lâminas curtas? Isso. É qualidade baixa. Então... Eu vou... Peraí, deixa eu anotar minha frustração. Só pra deixar claro, a qualidade baixa, né? Tu perde um dado. Só pra... Qualidade baixa, eu perco um dado. É, você não tem lâminas curtas, né? Tu perde um B, mas quando tu não tem B, tu vai ficar um D. Eu vou... Vou pagar uma fadiga. Vou pagar uma fadiga ali pra remover esses modificadores, cara. Fadiga não tira debuff de treinamento. Tu pode usar pra tirar o do ferimento ou da lesão, que é melhor. Então, dá no mesmo. É só tirar o da lesão, vai acontecer isso. Ouviu? É... Ouvi, cara. Pode usar o destino e ignorar a lesão. Destino é o caralho, mano. Fadiga. Tá, mas então... não, cara, eu só vou bater, cara. Vai bater normal? Vou bater normal. Tá, rola aí. Tem 5 dados pra bater e tu rolou 3, né? Isso. Mas cadê o debuff do... Eu tenho talentoso, com lâminas curtas. Tu tem talentoso com lâminas curtas? Tem. Ah, e a fadiga tu não tomou, é. Então é isso. Eu não tomei. Um grau. Quanto você tem de atletismo? 4. É, mas ali pra mim, cara, foi só um... Ela tá agarrada ali, né? Ela tem menos 5 de defesa de combate. Então acho que a partir daí ela já tomou 2 graus. Não, calma. É 8 na defesa. Menos 5 dá 3. É 3, ela toma... Que 8 na defesa? Que 8 de defesa? É 6 de defesa? É, porque eu fiz errado, né? Era menos agilidade, é menos 5. Pra ela perder agilidade, ela teria que estar imobilizada. É, mas ela soma 4 atributos na defesa de combate? Porque pra mim era 2, 2 e 2, e ela tomou. Ela fica não, com 6, 6 menos 5 dá 1. O primeiro ataque teu foi dificuldade 8, porque ela tem. Ah, inclusive eu errei isso, porra. Outro ataque você bateu dificuldade 0. Eu falei que era 8 a defesa dela. Mas agora foda-se. Você não tinha falado que era 8, mas. É... Ela tem. Você tá me dizendo que ela tem ponto em atletismo e ponto em agilidade, é isso? 2, 2 e 2, não, ela precisa só de percepção. 2, 2 e 4. Entendi. Tá, então ela tem 3, não é 6. Não, 2 e 2 e 4 dá 8. 3 de defesa de combate, não 6. Aí ela perde. Não, aí ela perdeu 5 por causa do agarrar é 5, então é 3. Eu que tinha errado, eu tinha tirado a agilidade dela. Exato. Então não foi um grau, foram 2. Certo, 2 graus com atletismo mais 1, que é o dano de uma faca. Isso. Então é 6, vai dar 3, deu 3 de dano. Ela vai ter que tomar... São 2 graus, Joaquim, não é 1 grau, são 2 graus. Isso. Aí ela vai ter que tomar... No atletismo mais 1, dá 5. Atletismo mais 1. Uhum. 5 vezes 2 dá 10. Cara, tem que você... dividir pela metade, não tem? É, 10 dividido por 2 dá 5. Ah, você... Com... Cara, você derruba e você só não mata se não quiser, mas tu mata, né? Mato, cara. Beleza. E ela... Ah. Aí deixa eu narrar essa cena pra você depois que eu voltar pro... Tá. Do... Dele. Tá aí, ô... Ed? Tô, cara. Assistindo os Ghostbusters. Tá me ouvindo? Tô aqui, peraí. Deixa eu voltar pro jogo do Ed agora. Arrisquei agora, hein? Desculpa. Arrisquei. O que tá riscado pra eu acordar de novo e eu ter matado uma pessoa inocente que tava cuidando de mim é dor palito. Você matou uma pessoa inocente que tava tomando conta de você. Cara, desolado, sem saber o que fazer, Argus está ouvindo vozes de fantasmas na cabeça. É, eu enlouqueci, eu fui um tolo, eu estava embriagado de poder. É, isso que acontece com os homens quando se aproximam do poder, é uma confusão, não há qualquer resposta que lhe satisfaça. Mas você ouve a voz de alguém que talvez ajude você a esclarecer o que está acontecendo, Argus. O anjo Mad aparece ali para te assistir. E ela diz, meu senhor,
Você tá ali descabelado, olhando pra tua espada no chão. Por um segundo você temeu que a espada tivesse te respondido. Mas era a voz da Amad. Eu olho ali. O que tá acontecendo? Eu não lembro de nada. Ela diz assim... Eu vim te ajudar, meu senhor. E ela te chama. Eu me ajoelho ali no chão, cara. E eu pego a minha espada ali e eu não me levanto, não. Eu fico ali de cabeça baixa olhando pra ela, entendeu? Uhum. Como se tentasse me ver ali meio que no reflexo da... Sim. A lâmina. Aceito destino pra impulsionar a história a teu favor nesse momento. Queimar? Aham. Uhum. Pô, tá pago. Benção de... Como é que é o nome? De Salme, né? É. Fudado do conhecimento, é. Isso. Tu queimou agora pra ter a benção de Salme, cara. E ela vai te acolher ali. E vai dizer que... vamos acelerar. Uhum. Ela vai interpretar ali, vai pegar tua mão, vai te ajudar, vai começar a te aconselhar e dizer que ela fez ofertas aos deuses para que te libertasse. Ela diz que já tem uma semana que você chegou aí e que você estava possuído por um espírito maligno. Ela, quando ela veio a você, antes de chegar em você, ela já tinha... Salme já havia sussurrado no ouvido dela uma profecia que você estaria sendo traído. E o traidor era você, e a traição era de você mesmo. Quando eu cheguei aqui e soube do que você estava falando, de todas as coisas que você havia feito, e as ordens que você me deu, eu sabia que não era você. E com toda a sabedoria que Sal me deu a ela, ela não seguiu suas ordens. Ela foi até o templo, fez oferendas ao Loki e pediu com que ele buscasse de volta o seu cavaleiro, o seu servo desgarrado. Um cavaleiro das trevas que havia escapado do reino de Olok, chegado ao reino dos terrenos tomado a sua cabeça como quem toma um castelo. E Olok me ouviu. Ele foi chamado de volta para o lugar dele. E agora você está liberto, meu senhor. Ela vai te contar tudo o que aconteceu e que ela sabe, tá? Ela, obviamente ela não sabe tudo o que você fez. Tá. Mas você chegou aí, cara, com o pé na porta. Você chegou passando pente fino, tomando castelo, mandando enforcar todo mundo que você não gostava, entrando em encrenca com os nobres que tinham ali. Apenas barões e viscondes, pessoas de baixa... De uma nobreza menor. Quem ficou pra trás eram justamente os que não tinham valor, porque a duquesa levou todos que tinham valor. Mas havia muitos problemas na cidade. Ela relata pra você, deixa eu pegar aqui, deixa eu anotar. Tá. É o seguinte, havia muitas tramas acontecendo nessa cidade. Conflito de poder que emergiram depois do vácuo que a duquesa deixou ao levar sua corte para Arden. Haviam vassalos revoltosos e burgueses e nobres menores que estavam disputando poder no Portão das Águas. E você atropelou todos eles. Chegou na cidade arrancando cabeças, pendurando as pessoas no... pendurando pessoas enforcadas nas ruas e muitos desses corpos ainda estão lá. E à noite tem os vampiros. Você, com a justificativa de estar fazendo uma guerra santa em nome uma inquisição em nome do rei, você caçou muitos dessas pessoas que estavam aqui. E isso acabou. Você tomou o poder, e mesmo em frente aos outros nobres que estavam contigo, mesmo depois que eles tentavam te ajudar, você não aceitou a ajuda deles, não confiava neles, quis fazer tudo sozinho. Você atacou alguns deles. Alguns retornaram, alguns fugiram. Alguns tentaram fugir na calada da noite e você mandou caçá-los e matá-los para que não chegasse aos ouvidos do rei. Nos primeiros dias deu certo. Você
tomou a cidade para si e não permitiu com que ninguém e governou ela a mão de ferro. Quando questionaram sua traição, quando tentaram usar a autoridade contra você, você mostrou que a espada tinha mais autoridade do que qualquer nome. Você fez da princesa, filha do a irmã do rei, prisioneira em seus calabouços. E mandou que matasse seu marido, pois eles eram os únicos que podiam reivindicar seu poder aqui. Qual era a princesa que eu mandei matar? Não, a princesa tá no seu calabouço, como refém. Quem foi o marido que O marido da princesa. Princesa. Cara, a duquesa que tava subindo pras Ilhas Verdes, o Led. O Nathaniel? É. O que tem a ver? E você. Aí ela diz assim: ela diz que que aqueles que tentavam te aconselhar. Ela diz que. Ah, não. Qual é o nome do personagem do Kojiro? Dastan, né? Ela diz que Dastan tentou colocar juízo na sua cabeça. Mas você. E você quase o matou. Vocês chegaram a lutar. Mas a sua irmã conseguiu intervir para que você não o matasse. Ele retornou à Atalaia. Ele retornou à Atalaia Norte e está profundamente ressentido com o que você fez. Aí ela diz assim: depois disso, você o acusou de ser o último dos vassalos que estão se revoltando. Na verdade, que ele, você acusou dele ter incitado os vassalos do norte contra a autoridade do rei. E assim como aqueles que você pendurou lá fora, você disse que penduraria o Dastan também. Mas eu pude intervir a tempo. Aí ela diz assim, eu cheguei a tentar explicar para o Dastan que não eram suas palavras que saíram da boca, mas ele não acreditou. Ele acredita, eu disse para ele que era como os djinns que envenenavam a mente dos homens em Erema. E por isso ele não marchou contra você, como disse que faria. Cara, me levanta ali, pega a minha espada. Off, você pode perguntar mais coisas se quiser, ela vai contar, porque a queima de destino é basicamente pista que vai impulsionar a história a teu favor. No sentido. Pista que vai ajudar a levantar a tua história e esclarecer o que tá acontecendo. Ia ser um jogo inteiro, muito pior, se você tivesse que entender o que você fez. Essa mulher sabe e ela vai te contar. Mas ao mesmo tempo. Tu ainda vai ter que resolver as merdas que você fez. Eu não entendi por que tu não me ofereceu um destino pra não tomar isso. Não tinha como. Só pagar. E aí o espírito falhava lá o negócio. Você não estava sob controle do teu personagem. Por que não? Porque não era você. Não, mas no momento que o cara me possuiu. Você me possuiu sem a gente estar jogando, né, mano? Não, você possuiu no final do teu jogo. Foi você jogando que ele te possuiu. E você não me ofereceu, não? Na verdade, tu queimou pra fazer uma intriga nele, pô. Isso não foi narrado, Rock. Não foi narrado isso aí, cara. Eu tô narrando agora, pô. É isso que o Ed tá reclamando, cara. Não, beleza, eu só vou me levantar ali, Rock. Vou pro meu quarto lá e vou. Não é que o espírito. Não é que o espírito não pode conseguir, cara. É que não teve essa interpretação, essa cena. É só isso que é a tua falha. Não, eu sei o que eu tô falando, cara. Eu revi essa cena pra isso. Cara, eu olho ali pra minha espada. E eu fico encarando ela ali demoradamente enquanto a mulher fala, né? E eu fico olhando de volta pra espada como se eu quisesse encontrar alguma coisa, né? E, cara, eu pego a minha espada ali, seguro ela com força, assim, entre as mãos, e fico olhando. E eu me pergunto várias vezes ali se é aquilo que eu tô fazendo, se é aquilo que eu fiz. Uhum. E acho que pra mim eu não consigo mais segurar essa derrota, né, cara? E eu enfio ali a minha espada atravessando. Beleza, cara. Se quiser abrir mão, beleza. Então, eu volto pra tu, Marco. Beleza, cara. Cara, a tua esposa cai morta nos seus braços. Eu piso na ratazana. Tua esposa cai morta nos seus braços. Ela sangra até ficar gelada. Aquele lugar frio fica ainda mais frio e gelado. Você não tem... A luz que vinha do sol parece diminuir à medida que alguma nuvem deve ter entrado na frente dele. E além do frio, os animais berram, a cabra berra ali como
como se estivesse chorando, como se estivesse desesperada, como se estivesse apavorada. À medida que a mulher desfalece na sua mão, ela não cai inteira e bela e suave como ela foi. Ela cai pesada nos seus braços. E aquele peso parece que esmaga ela mesma. A pele dela se amassa e ela fica esmagada nas suas mãos como uma terrível oferenda. Suas mãos estão cheias de sangue, você também. E ela está morta como um cordeiro sacrificado na sua frente, enquanto aquele lugar ali perde todo o brilho, todo o calor que ele tinha antes. Você, teu personagem sente um profundo vazio e solidão, e as dores só aumentam. E nesse momento você vê que há mais ratos vindo em sua direção. Tá. O que que tá nas minhas mãos que você narrou? A sua esposa de Quero que você seja um pouco mais específico. Não, não é minha esposa. Ela se transformou em outra coisa. Eu quero saber o que que é essa outra coisa que você narrou. É como se ela estivesse esmagada, como se ela estivesse amassada. É como se ela fosse um animal sacrificado. Uhum. Um animal sacrificado. Ela se veste da mesma forma? A roupa dela está completamente vermelha de sangue. Mas a roupa dela já era vermelha antes. Eu quero saber Sim. Se é a mesma roupa. Não perguntei a cor. Só tá ensopado de sangue, mas é a mesma roupa. E os ratos vêm de todas as direções? Eu tô no mesmo lugar? Como é que é isso? Tá vindo do celeiro, de todas as direções ali. E eles estão mais perto agora. O lugar é o mesmo, só mudou a paleta de cor. Que agora o céu tá escuro. É, assim, não como se não anoiteceu, não foi um eclipse sobrenatural absurdo. É como se você tivesse sentado numa nuvem na frente do sol, sabe? Uhum. Tá claro ainda o lugar. Não é por causa da tua qualidade, qualquer pessoa enxergaria ainda. Tá, rato. Eles estão vindo do chão de todos os lugares. Aí eu... Uhum. Eu vou falar em mortes ali, cara. Aí eu falo ali. Esse sangue não é de vocês. Esse sangue não é para vocês. Eu ordeno que saiam. E vou estufar ali, cara. Vou bater o peito ali. Como o cavaleiro brilhante que sou, cara. Porque essas criaturas são as trevas. E uhum. O Sorcal é a luz nesse momento de trevas, sabe? Sim. Mas ainda assim... Eu vou proteger ali aquele corpo, aquela oferenda. Dos ratos que querem devorá-lo. Cara, ainda assim, ele seria um efeito incrível. Eu não vou pedir o teste pra você não me xingar de graça. Então, primeiro eu vou perguntar. Como protagonista, uma queima de destino, posso te mostrar a saída que seria o sucesso desse teste. Uhum. Porque seria um teste heróico, foda-se se é de intimidar ou se é de vontade, tu não vai passar. Por que não? Tu tem teste pra passar nisso? Com lesão, com a porra toda? Tenho 4 de vontade... Mais 2 de dedicação. Tem um, B de mortes. Tá pra passar, cara. Posso pagar fadiga pra tirar lesão. Tudo bem, cara. Então, faz o teu teste aí de vontade. Peraí. Teste de vontade. Vontade com morte? Isso. Vou pagar fadiga pra tirar os debuffs. E é 21, né? Eu vou pagar um de destino do sortudo. Calma aí, só deixa claro, tá? Uso destino não pode ser seguido de uma queima. Você pode usar pra melhorar e tentar passar? Pode, mas se falhar, não vai ter como queimar pelo mesmo. Não pela mesma ação. Vai ter que ser depois que já aconteceu o que vai acontecer. Ou queima logo e resolve, ou usa e tenta a sorte. Mas não dá pra usar e queimar na mesma ação. Cara, eu vou usar e tentar a sorte. Morrer, morreu. Vai lá, vou anotar aqui. Tem sonho verde pra adicionar mais um dado, não tem? Não, não tem. Marco, não tem não. Deixa eu ver se não tem mais nenhum bônus pra esse teste. Vai pra 0/2. Acho que não. Memória, pô. Aí, cara. O primeiro teste você poderia melhorar. O primeiro tem chance de passar? Cara, o primeiro tem chance de passar. Você botou o dado do segundo, mas não botou o dado do primeiro. Pode crer. Joga um D6 aí, porque pode ser que tu passe no primeiro. Vai ganhar mais 3. Não, não fosse. Cara, tinha que ser 5 ou 6. Não deu. É. Calma. Falou memória. Ele não pode usar memória pros dois, assim, né? Então, ele tava ponderado. Ele rola a criação. Não, não é assim. Cara, não é morte. Você não teria oferecido destino pra ser na morte certa. Essa ação aí. Peraí. Não. Tem uma coisa. Eu tenho
Eu tenho diplomacia com aço, cara. O que tem que eu carrego o bônus da intriga pras lutas. Tá, mas não era luta, não era pro efeito que você quer. Se você que estivesse rolando uma iniciativa, eu te dava esse bônus. Se já ah, não, pode ver. Esse bônus. Não, esse é o teste de morte. Não, eu preciso de mais um. Mais um. Como é que eu consigo mais um? Tu tá tomando nerf, né? Convertendo o dado bônus em nerf. Com fadiga, você consegue remover o debuff do ferimento. É, cara, então pode botar aí. Mas você não anotou o debuff do ferimento? Não, você quer mais dois, tá de vontade. Isso. Então pode botar mais dois aí, cara. Passei. Só tomou uma fadiga, então. Tá bom, cara. Eu gosto de jogar essas sessões que tem coisa de combate quando o Jean tá, que ele sabe de cabeça todas as manhas do sistema pra tirar o melhor dado. A fadiga, cara, vai fazer quando você tira um grau. E com um grau, tu não vai conseguir fazer eles recuarem com o rabo entre as pernas, mas eles vão hesitar de ir em você. Na verdade, eles vão querer a carcaça que tá na sua frente. Que você automaticamente poderia largar ali e deixar com que eles se distraiam com aquilo por um momento. Te dando um momento pra fazer alguma coisa. Eles deixaram um caminho livre pra você tentar correr e escapar. Eles não foram em mim. É isso. Como se, é tipo assim, entre você e a carniça, eles preferiram a carniça. Mas cara, não queriam nada com você. Eu sou um cavaleiro em busca de redenção. Eu matei aquela pessoa, eu não vou deixar ela ser devorada pelos ratos. Tu vai lutar contra eles? Eu vou lutar contra eles. Beleza, cara. Com a faca no dente ali, dando facada no rato, pontapé. Pego a tocha apagada que tem ali, vou dando paulada, tá ligado? Nos ratos. Pode ser, cara. Faz um teste de luta aí. O teste é muito difícil. Luta o quê? Luta. Só luta? É, luta com... Pode ser com briga ou luta com... Lâminas curtas. Lâminas curtas, tanto faz. Tá. Lâminas curtas é melhor pra mim. Eu vou pagar mais uma fadiga pra tirar a lesão. Qual a dificuldade? Eu falei, muito difícil. Muito difícil? Uhum. Caralho. Tá foda hoje, hein, Rock? Pô, tu quer... O sucesso quer dizer que tu vai evitar com que ela seja devorada ali. Tu vai salvar ela. Passou? Passei, hein? Caralho. Por pouco, embora algum enxarranhe, você... Só lembrando que eu tô rolando só menos um, porque eu tenho talentoso em lâminas curtas. Entendi. Por pouco, tá? Você... O rato pula ali, você esmaga ele, outro tu fura com a tua espada, com a tua faca, tu dá uma porrada em outro e você evita com que aquela carniça seja devorada. Mas eles chegam até ela, às vezes até morde um pedaço, mas você esmaga o cara logo em seguida. Tu tá ali brigando por muito pouco e os ratos estão vindo mais e mais. Mais e mais. Você tá evitando, mas não por muito tempo. Pode fazer uma astúcia com lógica rotineiro. Um grau. Cara, você só sabe que... Ah, faz coragem também. Aí seria formidável. Cara, se eu puder de... Posso rolar o passivo? Pensar? Não. Na situação não tem como você rolar passivo. Coragem formidável. Formidável? Uhum. São ratos, mano. Eu sei, mas rola aí. Pariu. Posso aproveitar a fadiga que eu passei na luta pra rolar esse coragem sem debuff? Não, é por... Ah, não, peraí. Por turno, né? Por turno é por rolar? Por... Não sei. Acho que é por turno. Parcial fadiga. Não sei, mas faz sentido ser por turno. Não, tô olhando um negócio errado. Sou muito burro. Fadiga. Você remove o ponto de fadiga. Ter direito a uma ação menor, ignorar todos os diferentes. Só tá me dizendo ignorar, não tá dizendo a duração. É no turno, tudo bem. Foda-se. Agora eu me fudi, hein? Tá, é o seguinte. Um grau. Caralho, 3, 1. Com um grau, é a certeza ali que não são só esses que você tá enfrentando. Você tá ganhando, mas tu vai perder, porque tá vindo mais. Com mais graus, eu te daria outros detalhes, mas você sabe que a quantidade de rato vai aumentando com o tempo. E que eles não vão parar de vir. E eles não estão agindo como ratos normais. E nisso que entra o teste de vontade. Você não tem coragem de continuar ali. Você vai querer fugir. Tá piorando. É como se fosse assim. Eu tô brigando com incêndio, mas você tá vendo que o incêndio tá aumentando. Tu fica com cagaço de medo. Uma hora tu vai correr. Então com a falha crítica, não tem como. Tu vai entrar em pânico, vai abandonar aquela porra, vai largar o negócio e vai tentar correr. Porque tu sabe tudo bem. A situação ali não é natural e tá aumentando cada vez mais. E tá em pânico. Pode interpretar o pânico,
Mas quando você não quer falhar crítica, eu posso pesar se você não pesar a mão. Vai, como é que é o pânico nesse momento, na hora que eles vão tentar devorar ali? Você protege a primeiro momento, mas tu fica com cagaço de continuar ali, de perdurar isso por mais tempo. Cara, o Cal, ele vai gritar ali de... O grito da guerra, sabe? Tipo, de quem tá em desespero, lutando pela própria vida. Sei. No caso dele, lutando pra salvar uma alma ali, né? Mas ele... Hoje ele não é bom o bastante. Ele corre, gritando, lutando, esmagando, esfaqueando os ratos ali. Mas aquilo ali é demais pra ele. E ele foge, cara. Sem... Naquele momento não existe honra ou vergonha. É só o instinto primitivo do lutador. E naquele momento o instinto dele contrariou que seria a honra e o dever de um cavaleiro. Então ele não pensou nisso. Ele só se salvou. Beleza. Ele corre, chuta, pisa, e vai dando bicudas à medida que tenta escapar. Caralho, olha essa rolagem, cara. 4-1-1. É. Essa rolagem teria feito diferença. Porque se você tivesse passado na vontade, eu também deixaria você fazer um intimidar depois. Mas foda-se, agora foi. Um intimidar é ruim. Mas se eu ficasse lutando ali do jeito, tipo, eu ia conseguir alguma coisa? Ah, mas aí depois eu falo. Você sai bicando e chutando, apavorado, e a honra e o dever de um cavaleiro é esquecido por um momento quando você só pensa em sobreviver. A adrenalina tá a mil e você corre, você é mordido, mas você chuta de novo e você foge, você sai pela neve, você tropeça, você escorrega, você se levanta e tem um rato no teu ombro que tu tira e joga ele longe e tu corre e tu continua correndo, não pra direção da cabana, mas pra longe, pro meio do campo, pra longe de tudo, porque há mais ratos vindo de lá. Você foge, você com todas as suas forças, sangrando, você deixa pra trás pegadas profundas e gotas de sangue. A ferida no teu, que é bem cuidada da tua costela, com certeza se abriu e a dor te atrapalha muito. Quanto que tá teu deslocamento aí com esses debuffs todos? Faço ideia. Eu não vou. Não é pro sistema de combate, não, é mais pro interpretativo. Abrei na parte de combate. 3. Não, o de correr. 12. É, bem pouco. Né? Se você pensar que uma pessoa ali normalmente corre a. É 4 vezes 4. É 16, né? Você corre menos. Você tá correndo bem devagar ali. E ainda tomando um nerf pela neve fofa. É, você entra no meio do bosque. Bosque não, desculpa. No meio da fazenda gelada. E vai se afastando daquele celeiro maldito. E das lembranças que você tem dele. Você ainda se lembra daquele celeiro. Você ainda se lembra da sua esposa. Você ainda lembra daquela fazenda quando ela era verde. Mas agora ela tá branca e cinza. E só a dor pra trás. E um pouco dessa dor você carrega com você. Você traz com você até você não ter mais forças. Eu quero saber se você quer tomar uma fadiga pra não cair aí e correr mais até onde você não aguentar mais. Ou tu quer cair aí mesmo no meio do campo, como que, quando eu perder as forças? Qual campo que eu tô? Como se fosse ali, era onde você plantava milho. É bem afastado, mais afastado a fazenda, dá pra ver a fazenda de longe. Deve... Eu poderia tomar várias fadigas. Tu pode tomar fadiga. Ah, não, cara. Tirei uma falha crítica no teste de coragem. Vou correr até acabar minhas forças. Então toma uma outra fadiga aí. Beleza. Faz um... Ó. Você já precisa de gastar uma ação menor para ficar de pé. Você ainda fica de pé, claro. Mas é uma coisa que é difícil para você. E você vai correr até não aguentar mais. Até você chegar e... Até você cair. Até você cair no meio de uma estrada. Longe da fazenda. Você até consegue ficar de pé. Mas só para permanecer de pé é um esforço. Então você cai por um momento ali recuperando o fôlego. E à medida que você respira e o ar gelado entra no teu pulmão, você vai se lembrando da tua esposa. E você começa a chorar. Chorar de culpa. Ainda dói em você como se aquilo fosse parte da tua vida que você destruiu. E o que você faria depois? Depois de quê? Depois de recuperar o fôlego, depois de chorar. Depois de passar um tempo e você se ver no meio do frio, no meio de uma estrada. Sem nada para todas as direções. Eu
Mantenho todas as memórias? Sim, cara. Você se lembra ainda. Eu tô igual o Mori quando joga aquele jogo lá no Rick and Morty. Isso. Na verdade, o Mori foi pior, né? Porque... Ele viveu uma vida inteira. 40 anos. O moleque tem 12, tá entendendo? Então, tipo... Ele é muito mais aquele jogo lá do que o Mori. Você não. Foi o contrário. Você é como se fosse um pedacinho da tua vida aí só, sabe? Uhum. Obviamente, no desespero, tu não tem mais tu não tem mais aquele teu livro, não tem mais essas coisas, você só correu e tá com a roupa do corpo, ferimento e frio no meio da estrada. A faca, tu pode estar contigo ainda. Meus itens todos não estão aí. Agora não. Nesse jogo, não. Os livros que eu queimei um de destino estão com Ed, possivelmente. Tu imagina que sim. Tu pode pensar, tu pode ter essa fé. Mas tu não lembra. Meu escudeiro? Tu não faz ideia, cara. Tu não vê ele desde a viagem. Depois de recuperar o fôlego, chorar e sentir mesmo que eu ataquei, eu fiz mal a uma pessoa, apesar de cada vez estar mais claro que aquilo foi uma ilusão, uma mentira, né? E tendo consciência de que eu não cumpri a minha missão, eu olho para o que eu perdi, vejo o meu corpo cansado e penso que você tem que passar por esse tipo de provação para ser um caçador dessas criaturas, né? Isso é um teste. É um teste que eu falhei ou é um teste que ainda não acabou. Porque a minha coragem se esvaneceu naquele momento. Mas agora eu tenho uma lucidez maior do que aconteceu. E eu tô armado. E eu volto pra fazenda, cara. Beleza, cara. Tu vai voltar pra fazenda depois de muito esforço pra sair dela. E também isso. É um esforço pra voltar. É um esforço físico e é um esforço mental. Ao mesmo tempo que tu chora de raiva e de dor, você vai se lembrando. Eu já recuperei a vida, doutor. A saúde volta. A saúde tá inteira, sim. É. Você volta ali com um punhal e indo, teus dedos estão gelados. Então tu tá começando a ficar dormente. E aí eu agora já vou começar a fazer o primeiro momento de teste de frio extremo. Você não tá nem com roupas adequadas para isso. Você recusou a pele de carneiro. Então já começa a fazer o primeiro teste rotineiro de... Calma aí. Frio extremo. Personagem protegido exposto a temperaturas de baixo, congelamento. Água deve ser bem cedido no teste de vigor para cada hora de exposição. Primeiro teste é rotineiro. E cada teste subsequente, a dificuldade é um passo maior. Então... O GPT não tá botando fé em você não, Marco. Rola um teste rotineiro de vigor com resistência ou de vontade, né? Falhou. Olha a opinião dele aí, Rock. Você nunca vai se recuperar desse ferimento, cara. Sempre que o personagem falha em um teste... Ah, não. Peraí. Falei não. Por quê? Porque eu tô com uma frustração. Que já foi curada porque eu interpretei o sábio na cena anterior. Então pode botar mais um aí. Você tá me roubando. Tá. Eu tô roubando você que não administrou tua ficha direito, porra. Como você não gasta ação maior só pra permanecer de pé, você volta devagar, tá? Tudo bem. Você volta devagar de maneira que eu não vou te dar outro teste, mesmo que você tenha passado nisso e não tenha sofrido efeito, mas tu tá próximo de rolar outro teste. Quando você chega na fazenda de novo, aquela fazenda maldita, você precisa se aquecer, cara. Tá bom. Tá muito frio. Senão vai rolar outro teste. Tá bom. Tem rato lá? Cara, tu chegou, tu tá vendo a fazenda, tu tá vendo o celeiro e a casa. Tu vai pra onde? Pra casa, porque tinha alguma coisa acesa lá. Tinha. Tinha um caldo quente, que eu lembro. Beleza. Tu volta ali pra casa, cara, e tu, de fato, tu encontra o caldo quente, você encontra a fogueira que já tá baixa, quase apagando, tá? Não foi bem cuidada e tá meio... E a porta ficou aberta. Ela saiu furiosa de lá. E por isso entrou neve, frio pra dentro. Não chegou a esfriar o caldeirão, mas com certeza o fogo já tá bem mais baixo. Eu vou dar uma atiçada ali no fogo. Aproveitar pra me esquentar ali. Beleza, cara. Dessa vez eu vou pegar o que ela me ofereceu, que era a pele lá de cordeiro. E ela vou... Ela tava usando ela. Tá, vou pegar qualquer coisa ali pra me aquecer. Tá. Já tô no modo sobrevivência ali. E vou vasculhar igual a Pemerge pra procurar meus itens. Tá. Primeiro, sobre se aquecer. É um teste de sobrevivência com coletar rotineiro. Fácil. Não, isso aí é pra eu me aquecer na selva. Não, não é um teste fácil pra você se aquecer na selva.
Não. Eu tô dentro de uma casa. É interpretativo, uma, cara. Eu uma vou criança passando esse teste. Se não tem roupa, eu vou ficar perto do fogo. Eu até sei. Me é um se não fácil. Tem fogo, cara, eu não vou rolar um teste pra atiçar uma lenha. Não, tu vai atiçar. Mas o quão eficiente você foi nisso? Eu acho que isso é um teste automático, cara. Não acho que é um teste rotineiro. Um teste fácil. Eu não acho que é um teste fácil, cara. Eu acho que atiçar o fogo é um teste automático. Pode rolar, cara. Um teste fácil. Como é? Tu tem um dado. É. Tu pode usar fadiga e passar. Não, não vou usar fadiga, cara. Tá, então você não se aquece bem o suficiente. Faça um outro teste agora. Primeiro foi rotineiro. O segundo é formidável de frio. Eu não acho que eu preciso rolar esse teste, cara, porque eu tô abrigado dentro de uma casa. Uma casa de pobre, onde muitos pobres morrem de frio. Rola mas a dificuldade do teste aumentou, cara. Sim, porque tá descrito no sistema. Cada hora aumenta o teste. Mas não faz sentido. Porque antes, antes eu tava exposto ao frio completo. Agora eu tô abrigado. Como é que o teste é mais difícil? Tu não se abrigou tão bem, cara. Você é ruim nisso. Tem que rever essa qualidade de narração aí, hein, Rox? Esse teste não tá legal, não. E aí, tá bom, cara? E aí o que, cara? Não tem opção. Aí, você comandou que eu rolasse um teste. Eu tô rolando o teste. Tá. Já que passou tempo suficiente pra eu tomar duas hipotermias, eu acho que eu posso curar uma fadiga, né? Não, porque você não tá repousando. Não é só tempo, é tempo e repouso. Então eu quero rolar um teste pra curar um ferimento. Teste pra curar um ferimento? Isso aí é com passadia, cara. Mas ferimento só... Ah, não, eu tomo um agora. É um dia depois. Tomei um de graça, né? Então, tá bom, cara. Vou rolar aqui, pô. Formidável ou difícil? Não, é um passo a mais. Primeiro foi rotineiro, de frio, e agora é desafiador. Tranquilo. Embora não tenha se aquecido bem, você vai procurar o... Vai fazer a batida com o teste de notar agora, que tu pediu? Eu não quero fazer teste, cara. A partir de aqui eu só vou rolar passivo. Não faz sentido eu ficar rolando teste. Eu vou fechar a porta, vou atiçar a lenha, como eu disse que faria. Vou procurar. Normal. Tá. Como tu vai fazer isso com toda a calma? Não é mais uma coisa urgente? Como está teu passivo de... Dos dois, né? Tanto de coletar quanto de notar. Não sei, cara. Como é que eu vejo isso? Tá na tua ficha. Meu passivo de... Ó, meu passivo de sobrevivência é 0. Ok. E meu passivo de percepção é 8. 8, tá. Quer dizer que com 0 eu vou deixar você não ficar confortável, mas cessar o efeito, passando no automático. Agora, quando... Mas você não fica confortável, tá? Em termos de recuperar fadiga, em termos de descansar. Você tá tremendo de frio ali, embora não esteja tomando ataque do frio. Uhum. E ao mesmo tempo com o teste 8, né, que seria um teste para rotineiro ali de notar, você percebe coisas ali que óbvias de encontrar numa casa. Não tem, você não encontra nada como um alçapão escondido nem nada do tipo, mas tu encontra tipo embaixo da cama, as coisas mais óbvias assim. E nesse minha sentido, espada tá onde? Então, aí nesse sentido, nesse nível de teste aí, minha armadura tá onde? Você, no máximo, encontraria outros livros. Tu encontraria bota. Bota boa ali e tal. Você não tava com a tua e tudo mais. Ali mas a minha bota. A bota do Cavaleiro Cal. Do Cavaleiro Cal e outras roupas assim que você poderia usar nesse sentido. Seja mais claro, Rock. Você tá sendo evasivo, não sei porquê. São as roupas do Cal? Sim, as roupas do Cal. Tá bom. Então eu vou vestir as roupas do Cal. A roupa que você tava, até que era tua, mas era tipo a roupa de baixo, a roupa ali mais confortável, né? E ali tu encontra o kit viajante, sabe? E como tu fez isso com mais calma, demorando tempo ali pra procurar e vendo as coisas, você também encontra outra coisa fácil de achar, cara, ratos. Tem ratos ali naquele lugar. E que, inclusive, te dá um cagaço quando você vê eles. De maneira que você sabe que tu não procura em todos os lugares... Porque tu tá com medo de meter a mão onde tem ratos. Você pode fazer... Será que eu tô com medo, cara? Tu pode agir, tu pode pedir pra agir agora. Só tô declarando pra falar, porra, eu ia ver, eu não ia fazer, entendeu? Uhum. Eu quero que você declare. Eu vou fazer, cara. O quê? Procurar minhas coisas, cara. Tá. Então mesmo... Independente de rato, cara. Você vai meter. Eu não tenho medo de rato, cara. Eu tenho medo de...
Revoada de rato. Sim, sim, é. No, rato o outro, foda-se, cara. É, o teste anterior que você fez não era de nojinho. Era o teste daquela coisa bizarra que estava acontecendo. E por isso você não precisa fazer o teste de coragem para isso. Mas você vai metendo a mão e procurando ali pelas coisas. E em determinado momento, cara... Eu vou organizar tudo, tá? Os livros, vou tipo, juntando ali de um jeito que seja fácil eu pegar depois. Certo. Aí eu quero saber, cara, se você quer queimar o destino pra impulsionar a história a teu favor. Adicionar é importante que vai impulsionar a história a teu favor. Cara, você tá me oferecendo de boa fé ou é daquelas coisas que você coloca de sacanagem? Qualquer coisa que eu fale pra você pra botar que é sacanagem, então. Não qualquer coisa, cara. Às vezes realmente impulsiona a história a meu favor, mas às vezes não. E aí? Ah, cara, esse... Impulsionar a história ao meu favor é um destino que eu tô sempre inclinado a aceitar, cara. Eu gosto de pagar esse destino. Foda quando você caga no pau, né? Mas vou pagar, cara. Vou queimar sim. Tá. Então de 0/2 tu vai pra -1/1. E tu encontra, cara, uma caixa ali, bem, um cesto de vinil ali, que quando você pega ali, você é atacado por um dos ratos, tá? Deixando claro, isso ia acontecer de qualquer maneira. Você toma ali um ferimento quando um rato agarrou teu dedo e arrancou um pedaço dele. Por conta do teu dedo. Não é uma lesão, é um ferimento. E logo depois de pegar aquela cesta que tava difícil de... Sabe que você se estica pra pegar uma coisa em cima do guarda-roupa? E quando tu puxa assim, ele te morde, aí tu... Ah, tu filho da puta, tá ligado? E cai no... E aquele cesto de vinho cai no chão. Quando ele cai e rola, você vê um livro. Um livro que... Com todo o aspecto de um livro de bruxaria. Com todos os aspectos clássicos assim, tipo... Não tem um pentagrama na ponta porque não é o símbolo que usa nesse universo. Não tem um pentagrama na ponta porque não é o tipo de coisa que... Não é esse o símbolo, a simbologia de bruxaria nesse mundo, né? Vou examinar com mais cuidado, cara, o ponto de destino que eu queimei. Eu vou abrir o ponto de destino, vou ler. Eu vou ler o ponto de destino. O galo tá escrito destino. Clicando aí, tá escrito assim, gastando o ponto de destino. A maneira mais fácil do que... Primeiro, você tem quais idiomas aí, cara? Todos, cara. Todos? Tem o Dracônico, a Kuki e Morte. Certo, em nível 2. Vai estar em Berionês essa porra. Tá em nível 2, não, nível 1 que tu tem eles, né? É, todos nível 1, cara. Tá. Tem morte. Justificativa pra colocar nível 2. Tá, é Mortes. De uma maneira que você não poderia ler o livro ali claramente, mas você não só identifica algumas palavras, né? Entende que aquilo ali, o idioma é de mortes, com um grau, com um nível de graduação, e que o que aquilo ali é uma prova cabal de você queimar aquela mulher com bruxaria, o que te diminui um pouco de culpa e que faz você começar a duvidar realmente das tuas memórias, que elas não são reais, que não, realmente, essa mulher era uma bruxa, tá ligado? Ela só pode ter sido, só pode ser uma bruxa. E ela me enganou, aquilo ali, isso é tudo falso, mas as memórias estão na tua cabeça ainda. E embora você não saiba ler aquilo ali, você sabe que é. Ela queria me dar de comer, né? É, cara. E talvez se você tivesse comido aquela hora, você se aquecia, mas agora a sopa já tá fria. Ah, eu vou... Tipo assim, vou dar um chute ali, né? Vou dar um chute ali no caldeirão, tá ligado? Pro caldeirão cair ali em direção à porta, tá? Não é pra cair na fogueira, não. Esparramar o líquido ali em direção à porta e eu deixo cair o conteúdo do caldeirão ali. Ah, e fica até mais fácil ali pra eu acessar o fogo e me aquecer um pouco melhor. Tá. Você derruba o caldeirão, aquela batata e que ela disse que encontrou e algumas ervas ali se espalham com aquele líquido. E você para do lado do fogo, se aquecendo pobremente, daquele jeito que eu falei. Você não tá confortável, mas você não tá morrendo de frio. Enquanto eu tô procurando, eu já tô vestido, já tô agasalhado com minha roupa de nortenho ali, né? Não, tu procurou. Esse foi o resultado da tua procura. Teus itens, o livro de bruxaria. Já posso contar que eu tô com minha espada, minhas facas, tudo isso, né? Não. Os itens que eu falei eram os itens de viajante. A espada não estaria ali. Então eu vou procurar até achar, cara. Cara, tu fez uma procura ali. Pra você não tá ali. Pode ser que esteja no celeiro. Pode ser que esteja em outro lugar. Essa casa tem porão?
Cara, é um chão de terra, coberto com algumas peles e tudo mais. Nem sequer é um piso de madeira. Mas, assim, um chão de terra você cava. Tem ferramentas pra isso no celeiro. Tá, eu vou pro celeiro então, cara. Tá. Você sai e vai direção... Tem tocha dentro de casa? Tem tocha dentro da casa? Igual tinha no celeiro? Tocha apagada? Sim, tu poderia acender uma ali. Eu acendo uma ali e vou pro celeiro. Quando tu sai ali, cara, de fato, talvez tu precise da tocha independente pra se defender. Tu vê que tu, quando tu chega lá fora, já está... Já está na hora do morcego. E você vai adentrando ali no celeiro, onde um clima pesado e frio. Você precisa mergulhar para conseguir passar pela porta. É doído para você. Você chega lá e tu vê as ossadas, no plural, de mais do que uma vida que foi devorada por ratos. Eles deixam a carcaça no momento que a luz da tocha entra no celeiro. E correm para debaixo do feno, para dentro de buracos e para frestas na parede. Quando a tocha ilumina as carcaças, no plural, você percebe ali o cheiro de podridão. Uhum. A pouca carne que sobrou não só foi devorada, mas parece que ela apodreceu. E os ossos, alguns deles até limpos, de tanto que foram devorados. Alguns deles estão moídos. São várias ali. Não é só da mulher. Também parece que tem de animais. Talvez de outras pessoas. São oferendas. Ela tá fazendo oferta pra uma entidade. O Senhor dos Ratos. Todos os ratos se esconderam, né? Na hora que tu entrou ali com a tocha, sim. Eles saíram de cima da carcaça. Mas assim, a tocha, porra, não é uma lanterna, não é um... Tá iluminando em você e a carcaça que tava perto da porta. Eu vou pegar a outra tocha que tava apagada e vou, com a que tá acesa, eu vou acender. E tá. Todas as tochas que estão apagadas ali, eu vou acendendo pra iluminar aquele lugar. Não, não tem um monte de tocha. Tu poderia achar mais uma, tranquilamente. Todas as que eu conseguir encontrar, eu vou acender. Tu acharia mais uma, que é aquela que tu tava no chão, aquela que tu usou pra brigar. E tu pegaria ali e poderia tentar acender ela. Demoraria, tá meio molhado ali, tu não faz rápido. Mas só pra descrever o que tu me interrompeu, a tocha não ilumina todo o celeiro. O fundo tá escuro, o teto tá escuro e com certeza há ratos. Você ouve eles arranhando a madeira, você ouve eles correndo pelo assoalho. Você sabe que eles estão ali, ao redor, onde a luz da tocha não ilumina. Eu vou analisar com mais calma pra entender o que é real e o que não é. O corpo ali é recente mesmo? Ou já é um corpo antigo? A roupa é a mesma? Tá suja de sangue? Eu tô sujo de sangue? O que é aquilo? Reavalio a cena. Nada ruído por ratos poderia parecer muito novo. Mas esse CSI seria um teste que talvez esteja um pouco acima das suas capacidades agora com os debuffs que você tá. Eu quero saber o óbvio. O quê? Só quero saber o óbvio. Eu cortei o pescoço de alguém e eu tô sujo de sangue. Sim, você tá. Não só seu. Porque tem sangue teu também. Lembra que eu falei que a ferida abriu? Sim. Não, eu quero saber na mão, na faca, e essas coisas. Eu falei sim, porque não é apenas seu. O teste que o Marco queria seria a cura com o Notar Rock. Ele não tem teste pra isso. Eu tô te perguntando de curiosidade de sistema mesmo. Dependendo da forma como ele faz essa análise, eu posso fazer só com Notar. Seria uma dificuldade maior, né? Notar. Diagnóstico e tal poderia ser em outras situações. Percepção com diagnóstico, isso. Depende muito do tipo de. Como ele analisa isso. Eu vou olhar ali a roupa da mulher. Como eu falei, não parece nada novo, muito pelo contrário, algo que foi ruído, mijado, pisado. E é isso, só é o óbvio, como você falou. Tá. Eu vou pegar as duas tochas ali. Ah, como eu falei, cara, a culpa só vai embora um pouco, considerando as tuas memórias, quando você viu o livro de bruxaria. Uhum. De você entender que isso pode ser uma grande artimanha. Porque até então, aquela ali... Cara, você nem... quando você pega a roupa, até memórias ali daquela roupa dela dançando no casamento dela vem em você. Dói. Eu sinto muito, cara. Dói no sentimento. Eu sinto ojeriza ali, porque é como se eu estivesse sendo violado ali, sabe? Alguém...
colocou memória ali com bruxaria de uma vida que não é minha. É, eu vou examinar da mesma maneira que eu examinei a casa, eu vou começar a examinar o celeiro com calma ali. Tá. O celeiro... E eu coloco... Não, deixa, vai, só examino. O celeiro, diferente da casa, ele tá mais sinistro. Você com duas tochas ali, os ratos não chegam perto de você. Mas é difícil chegar com duas tochas no segundo andar e sem falar que quando você vai no mais profundo ou mais para cima, parece que são muitos deles. Você enxerga isso, você enxerga eles. Eles se escondem na escuridão, mas você vê na escuridão e percebe que há milhares deles. Eles estão cercando o celeiro em todas as direções. E você procura a cada lugar que você avança com a tocha e eles se afastam. Eles se afastam na mesma hora que você anda para trás e saindo de perto do fogo. E, aí eu, tá. E mantendo a ideia do passivo e fazendo tudo bem devagar, é isso, né? Posso continuar daqui? Uhum. Você estaria com muito frio. Esse lugar... Com duas tochas. Sim, sim. Você estaria com muito frio. Não estou rolando teste, estou fazendo interpretativo de nada confortável. Você estaria com medo. Claro. Medo dos bichos, assim, de avançar mesmo em alguns pontos que você não ousa chegar perto. Mas você poderia encontrar outras ferramentas, tá? E você perceberia, se arriscando um pouco, subindo num lugar meio perigoso, tanto no sentido dos ratos, quanto no sentido de você talvez cair, que tem coisas lá em cima do celeiro. Com a sua visão, mesmo estando escuro demais pra enxergar... Vou conferir, cara. Eu sou curioso. Eu vi, tem coisa, vou lá. Não. Quando eu digo lá em cima, é como se fosse perto do telhado, numa caixa, num lugar onde você vai ter que escalar. Tô indo lá, cara. Tá, pode fazer o teste de atletismo com escalar e de coragem. Isso não é um teste que possível ser passivo. Subir uma escada? Considerando o teu nível aí, tu precisa, sim. Meu nível de quê? De ferimento, lesão, debuff? Não, isso já tá contemplado no debuff, cara. É uma subida que uma criança faria, cara. Rotineiro. Ah, tá. Pode rolar. Olá, atletismo. Uma criança soltando pipa sobe nesse tipo de coisa, entendeu? Eu era... Caralho, esse reload de 1 salvou. O reload de 1 salvou pra caralho. Cara, já tá nato aqui, parceiro. Mais de uma tábua se solta quando você vai escalando, tá? Aquilo solta, cai no chão e te dá muito cagaço. Os ratos estão à tua volta. Uma das tochas cai. Desculpa. Você deixou uma tocha no chão porque não teria como usar as duas pra subir, né? Tá. Vamos carregar duas tochas. Você me convenceu. Isso. Você deixa uma pra trás e vai subindo. Mas quando aquilo começa a soltar ali e você vai chegando lá no alto e pega a caixa lá em cima, tu vai ficando com um cagaço. Tem rato pra todos os lados. E tu lembra o que te aconteceu com o cesto de Vini lá, quando você meteu a mão e tinha um rato, e quando você puxou, o rato te mordeu. Então você tá com esse medo. Dessa vez que eu já tô escaldado, eu vou usar a tocha ali como se fosse uma espada longa. Não, eu vou, vou usar a tocha em postura de luta. E quando eu chegar perto ali, eu não vou meter a mão. Eu vou dar um golpe de tocha, tipo uma baforada de chamas ali pra espantar qualquer coisa. E aí, em seguida, eu vou meter a mão. Beleza. Quando tu tira ali quando você bate e dá a porrada, você vê que alguns ratos saem assustados. Mas logo voltam. Eles voltam pra ficar te ameaçando. Pra ficar na margem da sua sombra. No ponto onde a luz fica fraca e começa a escuridão. E eles corram de você. Eu consigo ver o céu? Então, acho que eu ia falar. Por mais que eles corram de você, eles voltam pra ficar nesse limite. Mas quando você bate naquela caixa lá no alto, eles saem ali de cima desses telhados, fazendo neve cair. Fazendo neve cair lá embaixo, cair neve na tua cabeça, por entre as frestas ali do telhado. Inclusive, deixando você perceber um pouco do brilho da lua entre as frestas. Ah, cara, era tudo que eu precisava, cara. Eu tô seguro. Deixando claro, né? Tu vê entre as frestas. Tu teria que quebrar o telhado pra ver claramente ali. Abrir uma janela no teto.
Sim, eu sei. Mas a luz da lua tá alcançando ali, né? É. Não é o nível de lua que afasta os ratos. Não é o nível de lua. Não é o nível de luz que afasta os ratos ali dentro. O da tocha, sim. Sim. É, mas o telhado tá ao meu alcance para ser quebrado, se eu considero a sua opção? Sim, mas imagina que tu teria que se esticar assim, sabe? Pra bater. Mas dá. Uhum. E talvez quebrar a tocha, talvez apagar a tocha, mas dá. Tá, mas a luz tá me alcançando, eu já crio um pouco mais de coragem. E eu vejo o que é aquele baú que tá ali. Cara, é uma caixa que... É uma caixa que... Sua. É uma caixa que você... Quando você tira dali, você... É como se você lembra que você tivesse aguardado. Você tivesse escondido de você mesmo. Como se você tivesse colocado ali como um... Como John Wick, que depois que se aposenta, ele terra as armas, tá ligado? Uhum. Você guardou ali naquele lugar para que você mesmo não encontrasse o que fosse necessário. E agora que você tira de lá, você se lembra de ter colocado aquilo lá. E que você sabe exatamente o que tem dentro antes de abrir. Mas é isso aí, exatamente o que tem dentro antes de abrir. Deixa eu ver o que caberia dos teus itens ali. Teria a faca superior, a adaga, teria estilete, não teria ração. Poderia ter a armadura de couro macio ali dobrada. Tu não bota tua espada aqui? E o preço dela? Não, isso aqui não tem. Tá no recurso de investimento, eu acho. Ah, tá. Espada longa superior, escudo superior. Escudo é escudo, né? É o menor. Uhum. Sim, cara, eu teria espada e escudo. Eu pego, cara. Beleza. Me equipo ali. Bota. Se eu conseguir. Se der tempo pro vídeo. Boto minha armadura. E agora eu sou um cavaleiro, cara. E agora a lua me abraça. Eu vou... Consigo mexer tudo, né? No tempo que você demorou pra fazer isso, tu já percebe que a tocha tá ficando bem fraca. E eles estão ficando mais perto de você. Assim, ela tá com a metade da potência que ela tinha antes. E a lá de baixo, que tá no chão me esperando? Pior. Tá quase apagando. Tá. Eu vou olhar pros ratos ali. A minha volta ali é um celeiro, tem feno, né? Sim, tem feno seco no andar de cima, né, onde você foi. E é justamente onde mais tem ratos, onde mais dá cagaço de chegar perto. Uhum. Mas eu peguei todos os meus itens ou ficou alguma coisa no baú? Alguma coisa que eu não descrevi, não. O que eu descrevi, sim. Espada, armadura de couro que tu vestiu, o escudo. Tem outras coisas lá? O estilete. Não me descreveu? Não, eu procurei aqui e o resto não fazia sentido. Ah, então não tá ali, tudo bem. Eu vou falar ali, você sabe como isso acaba, não é? Seu covarde. E eu vou ali, cara, com tranquilidade. Vou descer, vou pegar a segunda tocha, vou dar uma atiçada nelas e vou atear fogo ali ao feno seco. Quando você chega ali no feno com a tocha, que tá já bem mais fraca, mas o suficiente pra incendiar aquele lugar... tu percebe que aquele lugar, aquele feno parece vivo. A cada rato que se mexe por baixo dele, ele se mexe como a barriga de uma carniça de um animal morto, cheio de vermes. E você chega perto daquilo ali e pronto pra atiçar quando os ratos avançam por você, mesmo contra a luz, querendo te morder. Faz o teste. Eu tô armadurado, meu parceiro. Faz o teste de vontade com coragem. Formidável de novo, o mesmo teste de antes. Posso adicionar o... minha RD, né? Coragem? Não, porra. Porra, eu tô de armadura, cara. Nada me abala. Não, cara. Deveria poder, cara. Ganha um bônus de local da luz da lua? Ah, isso aí sim, cara. Isso aí sim. Eu poderia... Eu diminuiu a dificuldade porque a lua chegou em mim, cara. Eu aceitaria essa interpretação. A lua tocou o meu trabalho de abrir o buraco, mas tu não fez isso, cara. Caralho, como é que eu ia fazer isso? Você é maluco? Nada que tu arrancou, porra. Agora vai, rola a vontade. Jogou uma espadada, o teto cai? Não foi isso que eu entendi. Ah, eu não tô falando que ia ser simples, mas vai lá, cara. Rotineiro? Não, falei formidável. O mesmo teste que tu fez da outra vez, não tem nem surpresa. Não, mas agora eu interpretei a lua, pô. Tem que ser pelo menos acertador. Formidável, cara. Bônus de local aí, Marco? Destino, cara? Tem bônus de local aí, não tem? Destino 1 ele agora. Ele tem um pra queimar pro último recurso, só.
Eu vou pagar mais uma fadiga, então, pra rolar o teste aí. Pra o quê? Tirar e ignorar ferimento? Fazer o quê? Ah, pra ignorar a lesão. Calma, primeiro rola, você pode decidir depois. Não, fadiga não pode. Não pode, não. Fadiga não? Não. Não. Que absurdo. Passei, cara. Anota outra fadiga e você vai ter coragem, você vai tacar fogo. Mas a coragem era pra fazer. E você faz, meio hesitante, meio cagado. Isso não faz com que os bichos não ataquem. Você acende aquilo ali e eles vão pra todos os lados, desesperados, e alguns deles atacam você. Tipo, você solta um no teu ombro, um que pula na tua cara, mas outro pega você bem na panturrilha e anota mais um ferimento. Não, cara, não anoto não. Eu tô com um sistema de combate. Você tá narrando esse bicho como um bicho normal, um bicho não sobrenatural. Eu quero que ele role um ataque contra mim e eu tenha chance de me defender. Cara, você vê isso como um bicho não sobrenatural, mas o Jean tava de armadura quando ele tomou ferimento também. Então não tem ataque, eu só tomo, é direto. É um ferimento, é. Que foda. E aí, cara, o fogo... Sabe que isso deixa o jogador puto, né? Você tomar essas atitudes aí que não tem o que fazer. Só toma. Eu... Então, eu coloco na minha ficha, posso ter 10 mil de vigor, 30 milhões de RD, full plate, e vou tomar um de ferimento. Foda-se. Dependendo do que você tá fazendo, é assim. O maior perigo do sobrenatural não é a força dele, é o desconhecido. Tá bom, cara. Tu vai fazer o que depois disso? Porque o fogo começa a bater ele na palha seca. Os ratos, eles estão lutando? Não, você lutou, você tirou eles de você e o fogo vai aumentando na tua frente. Aquilo ali te causou ferimento quando eles te atacaram, mas agora o fogo aumentou. Eu vou me aquecer, né? É bom, é verdade. Mas também com a adrenalina que você tava, depois que o bicho atacaram e o cagaram que você tava, não acho nem frio, mas você tava sentindo. Tu tava tremendo, era do medo, não era do frio. Aí eu falo ali, eu expurgo o mal dessa casa. Eu expurgo o mal. Dessa fazenda. Os astros, as estrelas no céu são testemunha de que o mal não tem espaço aqui. Não mais. Agora este é domínio da lua. Ardam no fogo. Pois eu sou o protetor dos viajantes da noite. Faço um discurso bonito. Dou dois passos pra fora pra sair do celeiro. E vejo o bagulho queimar. Beleza. Tu espera, a chama aumenta, fazendo com que os ratos se afastem, né, daquela direção de dentro do celeiro, mas eles vão se fechando do outro lado do celeiro. Eles vão correndo como ratos correm de um navio que tá afundando, todos para a mesma direção, né? Uhum. Só que a outra direção, contrário ao feno, é justamente por onde tá a porta. Você, na hora de ir na direção da saída, você percebe que ela tá abarrotada de ratos. Saindo pela porta ali diretamente pro jeito mais óbvio, pro jeito que você entrou, você teria que passar por um mar deles. E o fogo ainda não tá grande o suficiente pra iluminar todo o lugar interno. No máximo até metade dele. E a outra metade está abarrotada de ratos. Como tu vai eu sair? Eu vou acender a tocha, vou reacender a tocha no fogo que foi pego, que tá pego. Uhum. Não, a tocha foi lá pra dentro. Não, eu tava com uma. A outra foi lá pra dentro, eram duas. Ah, tu quer pegar aquela que tu tinha deixado no chão, né? Tá, tranquilo. São duas tochas. Não, tá certo. É porque a tocha que tu tacou pra dentro queimou lá dentro, por isso que eu tô falando. Sim. Tá, então você foi na outra tocha, pega ela, volta, acende ali, demora porque ela tava molhada ali, mas o fogo é muito grande, até queima um pouquinho tua mão, assim, vai ficando quente demais, e vai espalhando, vai pegando ali pela madeira, mas a madeira, como tá molhada, brigando com a neve do lado de fora, não vai ser um fogo tão rápido. Mas aí você acende a tocha. E vou pra dentro do rato. Tá. Sai dali. Tu pega a tocha ali, cara, e vai abrir um caminho ali pra passar até a porta. Os ratos, eles vão, dessa vez, subindo um em cima dos outros pra conseguir se amontoar longe do fogo do feno e do fogo da sua mão. Eles têm que subir um em cima dos outros, um pra um lado e outro pro outro, como se você fosse Moisés abrindo o mar vermelho, mas não, é um mar de ratos. E você consegue passar por entre eles e ir até o lado de fora. Mas agora a noite caiu. A luz da lua não afasta eles. E há ratos, pontos pretos, por toda a neve branca. E você vai andando você mandando de volta pro frio, que bate muito mais gelado agora quando você saiu do calor do incêndio lá dentro. Eu vou trancar.
Eu só deixo claro pra você não imaginar isso errado. É um incêndio pequeno, crescente, que vai demorar pra queimar tudo por causa da neve. Sim, eu vou fechar a porta pros ratos não conseguirem mais sair. A porta do celeiro, entendi. Isso. E de costas ali pra porta do celeiro, fazendo força, eu já tô esgotado ao extremo, eu não tenho mais fadiga pra pagar. Eu vou fazer uma prece ali pra lua e pras estrelas que iluminem o meu caminho, me deem forças e destruam o mal que eu tô enfrentando. Eu vou fazer isso em... Tá, vou fazer em... Coisa bem... Bem cal raiz, assim, cal da fé. Tá, beleza. Uma coisa que ele não fazia há muito tempo, se conectar dessa maneira com a fé dele, né? Uhum, tá. O fogo vai crescer, tu vai ficar no naquele frio ali fora, fazendo a prece. Os ratos vão estar em tudo ao redor e você vai rezar. Como quem não tem pra onde ir. No meio daquela noite gelada, você clama pros deuses e tenta enxergar ali as estrelas. Destaca aí tua qualidade, rapidinho. Qual delas? A da cosmovisão, hein? Cosmovisão, astrovisão. Tá, beleza. Faz aí o teste de... Como é que é o teste da tua pesquisa? Conhecimento com pesquisa mesmo. Faz um teste de conhecimento com pesquisa e a dificuldade é desafiadora. Só por causa da fumaça do celeiro. O céu não tá tão limpo. Cara, com uma falha, você percebe... Não falei. Porque tu tá comendo 6. Não, mas eu errei, cara. Eu transformo B em D. Por qual qualidade? É o foco em conhecimento. Tá, mas qual deles que você tem? Astronomia, cara. Tá maluco? Tá doidão? Ah, o de astronomia, tá certo. Eu não deveria ter falhado esse teste. E eu acho que ele não calcula, eu vou ter que rolar de novo. Não, tudo bem. Dá mais um grau. Aquele 2 ali pra fora vai entrar. Tu vai ter... Ah, aquilo ali é o número que tá pra fora. Ah, beleza. É, dá um grau. Tá, um grau. Uhum. Cara, você percebe ali nas estrelas que o... Você percebe ali nas estrelas que você está numa ilha. É uma ilha de luz. Num mar de sombras. Uhum. O mar tenta entrar na ilha como as ondas batem na areia. Mar de sombras, quando se torna onda, ele choca na ilha como rato. Uhum. E aquela ilha brilhante, né, que é uma história que está sendo contada agora, mas ela já foi contada antes. Uhum. Você vê a história de um camponês que teve um casamento com uma camponesa, com sua esposa. Uhum. E nessa ilha. Uhum. Você vê que quando eles se casam, a maré é baixa, a ilha é grande e florida. Haviam outras ilhas, havia um arquipélago, e a sua noiva veio de um deles. A ambição do homem que se casou com a filha do vizinho, que não tinha irmãos, no intuito de juntar suas terras, fez com que ele fosse o homem mais feliz de todos. Tinha uma noiva bonita, tinha sua fortuna garantida agora que as suas terras dobrariam de tamanho. Mas ele nasceu em Sacra. E o nobre local, o conde local, decreta que aquelas terras ali é dela, é da mulher dele. Mesmo ele sendo um marido. Aquela herança dela ali permaneceria e que ela queria deixaria para sua mãe, para suas irmãs. E ela podia fazer isso. Ela pede pro nobre para que aquela fazenda continuasse sendo delas. Uhum. E ele se revolta com a própria esposa. Ele não aceita que ficaria abaixo dela, a mata e a joga no poço. Nisso, a maré sobe. A conexão entre as duas ilhas fica impossível. E a casa fica ali, numa pequena ilhota estilo Mestre Kami, sabe? Igual uma pequena ilha no meio de um mar, furioso com ele. Uhum. É isso, com grau. Ah, entendi a história. O cara matou, jogou no poço. O poço tá ali? Tô
É, tu saberia onde é o poço. Quanto o fogo do celeiro aumenta, devagar, mas progressivamente, né? Progredindo exponencialmente, como é o caso do fogo, eu vou marchando ali lentamente, mas no máximo da minha velocidade, em direção a esse poço. Uhum. Tu chega ali, cara, e tu vê um poço escuro. Escuridão total, onde nem seus olhos conseguem ver. Mas eu tenho uma tocha acesa, cara. Sim, mas não ilumina até o fundo. E lá, mas lá de baixo, você ouve o grunhido dos ratos. Estão por toda parte. É, parece um poço de ratos. E tem barulho de água? Não. É um poço seco. É como se fosse um poço de rato. A água é o rato, da mesma forma como as ondas do mar. A tocha tá bem acesa, porque eu acabei de acender ela, né? Sim, mas é um poço fundo. Eu sei, Roque. Só responde minha pergunta. Sim. Tá. É fundo quanto? Não dá pra saber. Não é visível. Além da sua visão, o que já garante que se for uma queda, é mortal. É isso que eu queria saber. Mas o poço tá seco. É, parece que só tem ratos lá embaixo. E a minha volta continua, vários ratos. Sim, que só não te atacaram até agora. Que você saiu de perto do celeiro, né? Não é a luz do celeiro que tá te protegendo. É a luz da tua tocha. A lua ali não afasta ele, só a minha tocha. A luz da lua faz com que você enxergue muito bem durante os campos. E a rato por todo o campo. Aquele campo que você atravessou, andando, agora seria mortal. Mortal? Pela quantidade de ratos. Tem rato, tipo, não é um ou outro. Tem um mar de rato. Não, não. Você vê a neve. É, mas imagina que tem um rato a cada 2 metros num campo. Um rato a cada 2 metros quadrados num campo que... Tem algo mais que eu possa tornar combustível ali? Naquela neve. Tudo muito molhado. O celeiro protege algumas coisas. Talvez dentro da casa. Eu vou pegar alguma coisa combustível dentro da casa, cara. Talvez outra, eu ache outra tocha lá. A única coisa seca ali é a palha da tua cama. É... Eu vou tomar todo o cuidado pra manter o fogo aceso. Vou enrolar a palha da cama ou nos lençóis ou no couro ali do escarpete. Vou fazer uma espécie de tuia ali, amarrado, tá ligado? E junto com a tocha, depois que estiver bem firme e amarrado, eu vou levar até o poço ali e vou acender. Beleza. E tu vai, faz isso, exatamente o que tu falou. É, vai acender, vai jogar lá pra baixo. Isso. Vai queimar com alguma eficiência por um tempo, mas vai fazer você revelar ratos e eles grunhirem num grito de monstruoso, como se a própria saindo daquela poço, como se a terra rosnasse ali contra você. Mas ele logo se apagaria e não manteria aquela luz por muito tempo. Você com certeza atiçou eles, deixou eles nervosos, mas não mata. Não mata. O que, que mata? Tem mais fogo. Como é que tá o incêndio do Kengarau lá no celeiro? O celeiro não tá nem a metade queimando ainda. Talvez leve a noite toda. Talvez quando amanhecer ainda ele não tenha queimado inteiro. É muita neve em cima dele. Então eu vou pegar mais combustíveis no celeiro. Uhum. Tu vai voltar pra dentro do celeiro. É, se tiver ali do lado de fora algum palha seca, alguma coisa que eu possa usar. É. Sabendo que vai demorar pra pegar o fogo, eu até abro a porta, porque com a circulação do ar ali, o fogo espalha mais rápido. Então, o problema não é nem a intensidade de fogo. O fogo é até intenso. Mas a neve ali, ele derrete a neve molha, pinga. Então existe uma briga entre gelo e fogo ali, entendeu? Uhum. E o fogo vai ganhar, mas só não é tão rápido quanto um celeiro normalmente, entendeu? Não, tudo bem, mas vai demorar de qualquer jeito. Então eu entro pra tacar fogo em outros lugares, matar mais rato. Eu quero exterminar aquilo ali, cara. Tu quer destruir o celeiro? Não. Destruir o celeiro, eu já... Quando eu taquei fogo nele, eu acho que ficou claro, mas não. Quero destruir os ratos, claro. Todos os ratos. Uhum. Cara, você facilmente... na tua briga ali, você consegue acabar com alguns ratos e fazer expulsar. Não, Rock. Eu não quero, não, Rock. Então eu quero deixa acabar, claro, porra. Eu quero. Tô tentando, cara. Mas você se finge de sons? Eu quero acabar com a maldição. Eu não quero ficar igual o idiota matando ratos mágicos da vida inteira. Então o que tu acha que vai matar a maldição? A mulher ainda tá. Já pegou fogo ou não? Não, ela estaria perto da porta ali quando tu matou ela. Vou começar atacando ela nas chamas, cara.
Do celeiro mesmo, né? Pega ela ali e joga. Tu pega os restos da carniça ali que os ratos não devoraram, sobrou pouco, a maioria é osso. Uhum. Tu nem tem certeza quais ossos são dela e quais são dos animais. Não importa. E você taca tudo que pode no fogo. Isso. Até você terminar, o fogo já tá chegando na metade, já consumiu metade do celeiro. Mas é só. Não muda mais nada depois disso. Cara, a única coisa que eu pensei mais, a única coisa que eu teria mais pra destruir seria o livro, mas eu queimei um ponto de destino por ele, né? Fica com ele então. Cara, eu vou pegar o livro ali e vou ver como é que os ratos reagem a ele. Muda alguma coisa? Eu tá ali, tipo, aproximar o fogo do livro. Como se os ratos assim? Os ratos tentam defender o livro, tipo. Cara, eles já estavam tentando te ameaçar. Chegar em você. Ah, eu tô tentando Delta, isso aí, cara. Muda. Não, tu não sente. Como eu falei, eles estão tão agressivos como estavam antes contigo, considerando que. Até porque você fez. Depois do que você tacou o fogo lá embaixo, entendeu? Eles já estavam assim antes. Eu vou ver no livro, cara. Eu sou pesquisador. Eu vou ler no livro como é que para a maldição. Como é, qual o botão de off do. Eu quero saber qual o botão de desliga dessa porra. Ponto em mortes, eu tenho ponto em conhecimento, eu tenho. Então, tudo. Faz isso com lógica rotineira. Ah, cara, falhei. Não quero rolar, não. Me recuso a rolar. É, isso com lógica rotineira. Cara, você se esforça. Cara, não, você fala como se eu tivesse a possibilidade de passar. Não tem como eu passar, cara. Você se esforça muito pra conseguir extrair algum conhecimento do livro, mas tu tá muito cansado, debilitado e não tem muito conhecimento de morte. Você fica frustrado por. Não, por mais que você tenha toda a coragem, você não tem tudo que é preciso pra acabar com essa maldição. Você fica frustrado consigo mesmo, de se sentir incapaz. E quando vai chegando na hora do pardal. É a hora do pardal? É. Quando vai chegando a hora do pardal no outro dia, você tá. O celeiro já tá se apagando. Ele não queimou totalmente, deve ter queimado uns 80%, mas não todo. Eu aqueço mais o fogo, cara. Não deixa o fogo apagar, não. Não, mas aí já é hora do pardal, já tá começando a amanhecer. E quando tu olha pro campo de ratos, é só um campo de neve. Porra, no The Witcher você faz essa quest no level 5. Tá, cara, e aí? Era só ter ensinado a menina a ler, cara. O problema é que ele não é o Geralt, né? Bem, tudo bem, cara. E tá no outro dia de manhã agora. Não parece perigoso sair por aí. Duvido, cara, só ter ensinado a menina a ler, cara. Mas eu tenho certeza que tinha outra forma de não matar ela. Cara, tu acha que ela morreu errado? A mulher tinha 5 de enganação, cara. 4 de percepção. Questão de sacanagem. Bruno, tu seria o primeiro a tacar fogo nela, cara. E aí, Marco? E aí o quê, cara? Tu vai continuar aí no negócio, vai passar. Vai ficar semana aí nesse lugar tentando destruir a maldição ou você ir embora? Ah, cara, eu tenho condições de destruir a maldição? Cara, com o lugar todo queimado, com poucos recursos e com frio, você sente, acho que é perigoso continuar aí, inclusive. Em sentido de sobrevivência, você não tem habilidades pra isso. Ah, cara, eu tenho pra onde ir? Cadê meu cavalo? Não tem. Mas tu achou uma estrada outra vez que você saiu por aí. É como se você estivesse no meio da Floresta Negra. Ah, cara, não sei não, cara. O Cal, ele vai vagar. Sem destino, sabe? Beleza, então você deixa o lugar triste, porque você ainda lembra da sua amada esposa. Não. É minha amada. Deixa que o personagem deixa que eu interpreto, tá, Rock? Ele vaga sem rumo porque ele tá igual o Seiya quando perdeu os 5 sentidos, cara, enfrentando o Chaka de Virgem. Beleza. Ele só tá no automático, cara. E, cara, se foi maneiro pra você, meus parabéns, cara. Você se divertiu, então. Essa sessão foi pra você, cara. Ah, tem dia. Um dia do jogador, outro dia do mestre. É, cara. Parabéns aí. Vamos lá.